Porra, agora eu tenho que vai cuidar desse trombo aqui, mano. Teremos churrasco para o jantar. Caralho. Mas então, a gente, só antes de começar, eu tava falando com o Leandro. Eu vou ver certinho como vai rolar, mas, cara, eu acho que eu vou. Ou eu vou deixar mais espaçado as sessões. Se for continuar mesmo, porque tá ficando meio puxado pra mim organizar pra outra semana, assim. E porque é foda que, apesar de eu ser um vagabundo desempregado, eu não quero ser um vagabundo desempregado. E aí, durante a semana eu tô, tipo, fico estudando, fazendo outras coisas e meio foda de parar pra poder organizar, pensar na história, etc. Mas só pra não ficar um negócio genérico, qualquer coisa, pelo menos me dá uma espaçada pra ter mais tempo pra ir pensando, beleza? Tranquilo. Hoje vai De ser mais boa. curtinho, tanto, né, por conta do horário. Tipo, todo mundo trabalha amanhã praticamente. Vai querer também, mas enfim, mas Eu não, tô de amanhã, boa hoje. Amanhã, bom, tá por aí. mas enfim, vamos lá então. Resumindo, na sessão passada, para quem não lembra, o nosso querido Green ficou na taverna porque recebeu picadas de abelha na língua enquanto voltava para a cidade. E o resto foram na aventura, que era, vocês receberam informação aí de que, em reuniões com toda aquela coisa das crianças e tudo mais, o Jarl da cidade teve uma reunião com crianças, com crianças, para falar sobre as crianças e reportar sobre o druida que vocês contaram e tudo mais. E eles falaram que realmente sim. Primeiro, que pediram pra vocês investigarem o vilarejo Perna de Pau, porque confirmaram que realmente as pessoas, né, que vocês deixaram, que vocês mataram, que vocês enfrentaram, eram realmente pessoas de lá. Provavelmente escravizadas de alguma forma ali, de forma mágica, né? E, depois também pediram pra vocês irem num vilarejo de druidas aí, que é um lugar que vocês estão indo agora, porque falaram que é um lugar onde já acharam umas coisas meio estranhas e tudo mais. E aí, como se fala dos druidas, pode ser que seja algo. Tenha relação. Então é isso. Tá Esteban, Prior e Caim e o nosso querido Trobo estão aí. Acabaram de enfrentar um urso coruja. Isso eu lembro, que eu E. tô com tudo indo no meu inventário aqui. Exato. Acabaram de enfrentar o urso coruja. Aliás, eu fiz a fichinha aqui do Trobo. Cadê? Tá todo mundo vendo a fotinha ali. Coloquei a fotinha do Final Fantasy que eu achei ali. Estou vendo. Ok. E, enfim, beleza. Então, tiveram esse encontro. O Urso Coruja apareceu. Vocês conseguiram enfrentar sem tanta dificuldade. Até porque tem um cara aí que mata o Urso Coruja. Três socos, só acertar. Ai, cara, foda. Mas é isso. Alguém mais quer fazer alguma coisa? Quer continuar seguindo pra cidade? Como que é? Pro vilarejo, né? Quer dizer? A gente tá indo pro vilarejo, né? Esse caminho aqui que a gente Isso. fez com ele. Então seguir Então tô viagem. indo. Seguir Seguir viagem. viagem. Beleza. Vocês já lutearam, né? Semana passada Já. o Já. Brujo, né? Então beleza. Ok, vocês seguem então em mais alguns minutos em direção. Ah, que falaram para vocês, né? Que vocês decoraram ali o lugar. E vocês chegam aqui. Tá porra, claridade da porra. Vocês chegam nesse lugar aqui. Deixa eu só pegar aqui certinho. Pronto, a gente chega. Mais ou menos por aqui. Ok. Beleza, só mudar aí. No primeiro momento, então, vocês chegam e vocês veem aqui uma plantação que, na verdade, tá cheia de, parece pragas, tá comida e tudo mais. Meio quase podre, sabe?
Porque você vê que realmente, sabe, não está sendo cuidada. Tem uma casinha aqui bem simples. Vocês veem também um riacho passando aí, um riozinho. Um pouco ligeiramente raso. Deixa eu ver se é raso mesmo, vou entrar. Vai entrar. Você vê que dá ali mais ou menos na sua cintura. Pô, tá bom. Você vou, já tá acostumada. Vai pela água. Aí você vê que, na verdade, o caminho leva por aqui, que é fora da água. Ah, mas eu vou até aqui, né? Ah, então beleza, pode ir, né? Você pode. Você encontra uns peixinhos aí, uma vida marinha, sabe? Mas nada de muito diferente do que você tá acostumado. E vocês, então. O Caim, você vai acompanhando, né? Acompanhando. Beleza. Todo mundo acompanhando e vocês conseguem ver, vamos lá, tem uma outra casa aqui que também, assim, algo bem, bem rústico, sabe? A madeira ali que eles usam, você vê que foi algo cortado meio de qualquer jeito, ali não é algo realmente feito por um mega artesão, cortado com ferramentas aprimoradas, etc. E aqui você vê uma pequena escadaria, um lugar vazio de pedra aqui. Vazio, mas tem um desenho aqui. Ah, não, esse desenho não tem, não. Não tem? Esqueci de tirar ele. Não, ok, não tem desenho. Não tem desenho, é só um lugar vazio mesmo. Que vocês aí, como vocês podem imaginar, pode ser um lugar que eles usavam pra algumas reuniões, talvez. Ou assim, um líder poderia ir lá e fazer algum discurso, sabe? As pessoas ficavam aqui, assim. Pelo tamanho das casas e pelo lugar. Prior, faz um teste de um conhecimento aí, por favor. Pra você ver. Intuição, na verdade, vai. Intuição. Primeiro dado do dia. Já tá ótimo o primeiro dado do dia. Aí. Então, você já consegue, assim, com o seu conhecimento, com o que você sabe, com a sua experiência que você teve, você imagina que, na verdade, como é um vilarejo de druidas, eles provavelmente aqui eles usam o lugar mais pra passar o dia. Porém, provavelmente devem dormir, realmente o lugar onde eles devem dormir, provavelmente em cima de árvores e tudo mais, entendeu? Por isso que, assim, pode ser que tenha tipo, mais pessoas e não fiquem todos só nessas duas casinhas, entendeu? Uhum. E estão livres aí, o que querem fazer? Não tem ninguém nas casas? Ninguém. Tá, assim, bem abandonado mesmo, sabe? Tem alguma trilha? Estranho. Alguma trilha? Então, aqui tem isso daqui só, tipo, é um lugar, você vê que, não, assim... Fora é, dessa é um... trilha. Trilha pegadas, indo pro mato... Então, o que você pode ver, na verdade, é, já que você sacou ali a parada que eles não dormem por aqui, você vê que esse mato pra cá é mais pisado, assim, sabe? Tem umas pegadas e tudo mais, mas você vê que imagina que é provavelmente o lugar onde eles ficam ali, às vezes conversando, aí sobe numa árvore, vai pro arbusto. Você vê ali alguma coisa, umas palhas meio juntas em cima de alguns galhos, assim, mais grossos, sabe? Que provavelmente eles colocavam ali pra ficar mais confortável, pra dormir, qualquer coisa nesse sentido, porém... Eles estavam sempre em contato com a natureza, então não era muito problema pra eles. Nem trilha mesmo, só isso. Eu vou assoviar, mas eu não sei assoviar, então estou assoviando. Assoviar. O cara tá soprando. Eu acho que ele tá me chamando. Vou lá ver o que tá acontecendo. Ok. Que foi? Nessa, você ouve, Abdão, você ouve alguma movimentação aqui nos galhos. Provavelmente alguns pássaros. Cara, eu chamei um passarinho, assim. Fodeu. Provavelmente alguns passarinhos ouviram ali e vieram a verificar o que tinha, entendeu? Eles maravilha, eu quero, cadê o passarinho? Tá olhando pra mim? Tá olhando pra você. Eu vou deixar o dedinho assim pra ele pousar. Vai pousar? Peraí, deixa eu ver. Aí no seu dedo pousa um dragão. Ele vem e pousa no seu dedo, assim, bem, bem tranquilo. Assim, ele vem, ele chega, ele fica te olhando, assim. Vou fazer um carinho. Fazer um carinho? Ele recebe o seu carinho. Dedo. Até que... Falei, amiguinho, tudo bem? Olá, vocês voltaram? Sim? Sim? Oh, que sabe maravilha, os outros? Eu tô com saudade de vocês. Não, ué, você não sabe? Não, eu me perdi deles. Ah, um dia eu ouvi alguns gritos vindo daqui e de repente todo mundo sumiu. Eu achei que vocês tinham abandonado a gente aqui. Aonde você escutou os gritos? Ah, eu não sei, não tenho certeza, mas eu acho que foram daqui. Foi alguma movimentação estranha que não costumava ouvir. Eu achei que poderia ter. Aqui na vila, não aí na floresta. Isso, só que aqui na vila. Na sua vila, né? Você mora aqui. Aqui eu não tô lembrando de você. Aqui na vila, tô perguntando pra você.
Ah, sim. Mas tem algumas semanas, talvez meses até, que isso aconteceu. E aí depois eu nunca mais vi, eu achei que vocês tinham abandonado a gente. E aí você vê que tem outros passarinhos, assim, chegam uns esquilos Tá, eu vou subindo. estender o braço, que é muita gente com um dedo só, né? Não, eles não estão próximo de você, eles só estão, tipo assim, nas Caralho, o cara árvores te vira a observando. Branca de Neve, Eu vou sentar igual a Branca de Neve no chão. velho. Você vai chamar eles? Vou fazer. Ah! Mano, nesse momento é bem aquilo mesmo. Começa a vir um monte de bicho assim. E Aê! você, como você entende Agora é mais. Shrek 3, mano. Ah, não, E ouve assim eles falando: Ah, oh, vocês voltaram, vocês voltaram. velho. Boa, eu Só mesmo. que alguns deles, uns esquilos, tem um tipo, parece um porquinho da Índia, qualquer coisa assim. Eles chegam e eles falam: Ué, mas cadê o resto? Então, gente, é o seguinte, vem aqui, senta todo mundo aqui em volta. Aí Reunião, eles reunião. olham com vocês, tá subindo você Reunião, aí. calma, reunião, calma, não precisa subir, calma. Reunião. Reunião. Todo Eles estão mundo assim, senta aí, empolgados. atenção. Eu quero que vocês me digam, alguém viu alguma coisa que aconteceu na vila enquanto eu tava fora? É, eles falam, ele. Tem muito tempo já que vocês sumiram. Eu achei. A gente achou que vocês tinham saído pra sempre daqui. Mas algum de nós, alguns passarinhos, na verdade, durante uma noite, algumas semanas, talvez alguns meses, ouviram alguma movimentação estranha, alguns gritos abafados. Porém, a gente não conseguiu ver nada. De repente, quando amanheceu, todo mundo tinha sumido. Ninguém viu alguma trilha, algum cheiro suspeito? Qualquer coisa que possa me ajudar a Não. encontrar os restos? Não, assim, a gente, pelo contato que a gente tinha, não teve nada muito estranho. De resto, só simplesmente todo mundo sumiu e o que a gente viu de estranho, na verdade, pode ter sido esses gritos abafados aí que a gente ouviu. Tá, agora outra pergunta que eu vou fazer. Algum Claro. de vocês aqui que estão em volta era companheiro animal de alguns dos meus amigos? Não, eles olham, se eles se olham, não, não, ninguém. A gente, na verdade, só fica aqui nessa floresta. E aí vocês costumavam dar. Aí você vê que nesse momento vocês ficam se olhando assim e tal. E ele fala, então vocês davam comida pra gente, a gente tinha uma relação boa, e vocês só sumiram de repente. A Aí comida é a nessa natureza prover. Isso aí é não é problema. um castor ou algum bicho ali, né? Vocês vê que como tem um riozinho perto, pode ser que por causa do castor aí. Ele chega e fala, mas eu não tô lembrado de você. Eu lembraria de você. Quem é você? É porque eu fico na água, velho. Normalmente você não tá dentro da água, você só tá construindo em cima dela. Mas a gente. Aí, como todo mundo começa meio que se olhar ali, tem tipo uns seis, sete bichos ali, sabe? Tudo assim. Eu Assim, vou mostrar minhas tem escamas. nenhum. Falar, ó, eu pareço um peixe, ó. Nenhum predador assim, todos assim, bem. Você vê que é tudo bem junto ali. Eles falam, não, mas a gente não lembra de você. Você. A gente não lembra. Quem é você? Aí começa a olhar. Ô, Ifrit, você. Ô, Caim. O Caim subiu, né? Também junto? Sim, ele Eu tava subi, quando eu vendo essa subi aí. cena É. horrorosa. Que horrorosa, linda pra caralho. Nesse momento, ok, Seu só pra bicho deixar claro, salgado. tá o Prior sentado no chão, uns bichos em cima dele, e ele tá, sabe, fazendo uns barulhos assim, mega animalescos. Caralho, meu aliado virou uma galinha, velho. E aí os bichos também, eles olham, ele, não, mas quem é aquele aqui? Ele, a gente também não conhece ele. Aquele ali é meu amigo. Amigo? Ele não mora aqui, mas ele tá viajando comigo. O que vocês fizeram por todo esse tempo? Cadê o resto do Eu me pessoal? disse, eu Eles me vão perdi ser do grupo, eu quem? quero encontrar eles de novo. Não, mas é o que a gente falou. Eles sumiram e você apareceu hoje. Você tem um cheiro familiar, porém a gente não conhece você. Eu tenho cheiro do Como? quê? Peixe, óbvio. Não, você tem o mesmo cheiro daquele grupo lá, desse cheiro de floresta. E você Cheiro consegue de conversar com a salmão. gente, porém a gente não lembra de você. Cheiro O de que acontece? floresta? Você pode ter isso daí como um cheiro, digamos que de alguma pessoa que fica, tipo, a folhagem passa na Ah, roupa, sim, enfim, não, isso aí tudo esses bem. Eu cheiros, fico na sabe? floresta pra caramba também. Isso, exato, por isso que Mas eles eu não tenho estão casa sumindo igual com esse essa cheiro. galera aqui, por isso que eu falei, eu fico na água. Entendi. Mas você conhece. Você não conhecia eles? A gente lembra de você? Eu sou recém-chegado nessa vila aqui, eu sou um druida novo. Não, mas como você chegou agora se eles sumiram tem Eu falei que eu bastante cheguei tempo? agora, eu falei que sou recém-chegado, calma. Aí você vê que nesse momento. Faz uma diplomacia aí. Caralho, acho que eu tenho Caralho, bônus pra ele, não tenho certeza. Calma aí. velho. Com o animal, acho que você pode colocar adestramento, Não, não alguma coisa tire assim. baixo, não, cara. Só devia levar dos animais pra gente. Deixa eu ver. Você pode se comunicar, blá blá blá. Posso usar adestramento com animais pra mudar a atitude e pedir favores. Tá.
Meu Deus. Vai vir o levante dos animais agora. Manda adestramento, então. Adestramento, pode ser. Nossa, tomou no cu. Isso que eu tenho mais 6, tá? Só é, nessa que você começou a falar... Hã? Tem mais 6. Caralho, quase, quase erro crítico. Cara, nessa você vê que realmente os bichos começam, eles começam a se olhar, começam a ficar aquele murmurinho, sabe? E eles começam a se afastar de você, e ele... Não, mas você... Não, você fez alguma coisa com eles. Gente, você, eu tô aqui pra ajudar. Se eu quisesse machucar vocês, eu tinha atacado vocês. Eles começam a se afastar, meio assustados. Você vê que eles não estão agressivos. Eles só estão estranhando você aí, porque, né, enfim. Você tem um cheiro familiar, você fala com eles, porém eles realmente não lembram de você, ninguém lembra de você. Ok, se vocês não querem conversar comigo, eu vou arranjar outra gente que quer conversar comigo. Uhum, então ele se afasta, ele só ficou tipo assim, sobe em árvores, ficou só observando, sabe? Kai, eu sei que você viu uma coisa muito estranha agora. Estranha é pouco, mas tudo bem. Eu tô tentando entender o que aconteceu, e eu não descobri nada, então eu vou procurar na água agora. Ok. Nada de rastros? Nenhum. O Esteban, você vê que ele fica, tipo, de olho, assim, na grama, na floresta. Esteban, você tá quieto? Então. Fala alguma coisa, hein? Não, eu acho que eu peguei uma doença que minha garganta tá bem ruim aqui. É, realmente tá uma epidemia nesse lugar, ultimamente. Tem algum peixe na água aqui, Nicolas? Peixe tem, tem uns peixinhos. Quer aí. Falar com o peixe? Sim. Quer conversar com os peixes, meu Deus. É. Quer falar com o peixe? Na terra não deu certo, não tem nada na água agora. Tá bom. É que os caras desovou um corpo na água, cara, descobriu. Quando você vai fazer? Você vai enfiar a cara na água e tentar chamar? Eu vou entrar na água, não ficar na minha cintura. Vou ficar tipo deitadinho. Tá. Você vê que tem o peixe. É baleias agora, velho. Uma tilápia passando ali. Estou procurando o druida. Aí é baleias. Você vê o. Você vê que tem uma tilápia ali, uns peixinhos passando ali, ele chega ali. Opa, você. High five de barbatana. Vou estender a mãozinha assim. High five de barbatana. Como? High five de barbatana. Ele levanta a barbatana assim, passa aí, em você. Aí, dá, ó, tipo, moleque você louco. Sei. Você mesmo, você é da hora, velho. A galera da Terra não quer conversar comigo, não. É, ele chega e fala: opa, você é novo aqui? É, no, nas águas não, mas. Sou recém-chegado. Nossa, vocês deram uma sumida aí, recente, hein? Então, eu perguntei pros amiguinhos ali na terra, os animais, vocês não me disseram muita coisa. Aí eu decidi vir perguntar pra você. Vocês, no caso, né? Se tiver mais alguém aí que você conheça, qualquer informação é bem-vinda. Bom, pelo que eu sei, eles só tinham, assim, tinha mais contato com o pessoal da floresta. A gente aqui, mas a gente tinha... Não era exatamente uma rixa, porém, de vez em quando eles caçavam os nomes da gente aqui pra comer e tudo mais. Que, pô, vocês sabem, não viram também, nenhum, né? Nada estranho aqui? Dentro d'água? Então, dentro d'água não. O que a gente viu, na verdade... Quer dizer, a gente viu, né? A gente percebeu só que realmente tem um bom tempo aí que o pessoal sumiu. E a gente nunca mais viu, não caçaram mais ninguém. A gente até sente um pouco de falta, assim, mas... Achei até que você talvez pudesse saber aí do seu povo. Eu tô tentando. É, bom... Tenta dar uma olhada aí, ver eles, pelo que a gente sabe, eles tinham registro aí de coisas que eles faziam. Então não sei se pode registro ter achado alguma coisa. Você vê que ele vai assim um pouquinho pra cima da água. Ele, nessa casinha aí, talvez. Ele apontou com a barbatana? Ele dá o... Qual casa que ele apontou? Sabe o quando você faz aquele comprimento com a cabeça, tipo, pra baixo? Ele faz pra cima, assim, apontando, assim, tá ligado? Com a cabeça pra... Qual pra, caso pra, que ele apontou? As casinhas aqui. Beleza. Aí ele olha, ele não sei se deve ter, eu sei que ele... De vez em quando a gente vê ele escrevendo uns papéis aí, conversando, fazendo umas reuniões. Não sei, deve ter. Vou dar uma olhada lá. É, então, é isso aí. Ele chega, manda, assim, um glub-glub, solta umas bolinhas, assim, e volta pro rumo dele. Falou, boa sorte aí, hein? Valeu, pra vocês também. Aí, galera, descobri uma coisa, hein? O que você descobriu? Tá, aparentemente tem alguma coisa nessa casa aqui. Ah, ok. Vamos abrir a porta, então. Vai entrar nela? É. Abre com cuidado, aquele jeitinho cuidadoso. Okay. Cuidadoso, beleza. Bicudo. Cair, vai abrir? Vou abrir. Faz o força aí, por favor. Explodir. Força, peraí. Por favor. Boa noite. Vou um teste de força pura aqui.
Aí, 14. Foi um bom dado. Mano, você dá um chute ali na porta, ela não chega a quebrar, porém você vê que ela faz aquele. Sabe quando a porta vai se ficar chacoalhando no próprio eixo ali? Okay. Pô, tem um pé de cabra, cara. Dá mais 5 em abrir, porra, portas e fechaduras. Depois que ela abrir e falar licença. É, beleza, então. Você vê, na verdade, não tem nada aí. O que você acha é. Faz um percepção, um investigação, vai. Investigação. Os dois aí que entraram. Meu Até o Esteban Deus. vai fazer, vai. O Esteban entrou junto. Nossa, minha investigação é horrível. Mas é boa no caralho É, do dado. ô, Matheus, só que você mandou aí. É que assim, pra mim não faz muito sentido, porque eles falaram. Você não tava junto na hora. É. Investigation. O que você pode Cadê fazer? essa ficha? Achei. Ah, Matheus, você pode. O Green pode. Oito. Oi, ok. Nossa. Nossa. Eu já carreguei já, velho. É. Investigação em base à inteligência. Minha inteligência de uma pedra. É. Prior, você nota com o seu conhecimento, o que você sabe e tudo mais, você vê que tem um. Parece que é sangue seco nas paredes, cara. E uns Posso caixotes aí lamber que pra você saber de qual vê. sangue que é? É. Puta. É que assim, tá antigo, bem antigo, saca? Você pode tentar lamber É aí, bem que você CSI, faz. investigação, isso aí, pô. É. Pode ser, vai, pode ser. Dá uma Cara, lambida. você lambe e parece ser, assim, uma. É, não parece ser só de uma. É que você tem algumas manchas, né? Não parece ser só de uma raça. Você sente mais ou menos um humano, né? Que você já conhece aí, que você já comeu. E até pode ser um Dalan, uma Dalan, né? Que é aquela meia dríade. Tá. Você vê assim que é assim, sangue mesmo, seco, tá bem antigo já. E tem os caixotes aí com as frutas, assim, coisa bem podre, sabe? Cheio de tipo, umas larvas. Você vê que é realmente abandonado, entendeu? Bom, Mas parece nessa que casinha. tinha duas pessoas aqui dentro, pelo sangue que eu acabei de provar ali. É. Sabe identificar quem. Qual raça, criatura que é? Aparentemente um humano e Madalan, algo assim. Você tem um gosto meio peculiar, mas eu não questiono. Importante é dar Bora certo. buscar shots agora. Eu tenho pé de cabra, isso ajuda. Ah, não, o cachorro não precisa não. Já tá aberto ali, tipo assim, não é, é, Ah, algo, é, algo, é tipo uma tampa, não é uma fechadura mesmo. ok. Ah, Você se ok. abre ali sem muita dificuldade, você só, tipo assim, só sente cheiro, assim, cheiro bem ruim, assim, de coisa podre, sabe? E Nossa. você vê que tá, assim, tá um certo tempo Agradável. lá, isso aí. É. Você vê que talvez daí, tipo, fosse algum tipo de estoque deles, como você vê a plantação aí fora, você imagina que nessa casa eles guardavam os mantimentos que eles plantavam, as coisas que eles, da plantação mesmo, sabe? Ok. É, nada de útil por aqui. Então, segundo o que o peixe falou pra mim, ele era pra ter uma notação aqui, em algum lugar. Não tem nenhuma escrivania, nada. Nada, Cama, cara. Caixinha piso ali. falso. É. Então vamos ver outra casa. O Prior, que foi melhor na investigação, ele até deu uma pisada meio forte em algumas partes do piso e não sentiu nada de diferente. Vamos ver outra casa Cara, lá. vamos em outra casa, né? Vamos lá? Ok. Entrando nessa outra casa. Não, calma. Bem. Tá Ah, fechada? tá encostada a porta. Você vê que não tem tranca. Eu Você pode caí, tentar abrir. dá um chute aí. Ok. Por outro. Na dúvida, chute. Só Só quero saber se pra se tiver a casa alguma não coisa atrás vai. da porta. Se a casa não vai desabar, tá ligado? Por isso que ele vai chutar fora dela. Exatamente. Ah, não. Não, ele vai chutar a porta, não é? Não é É, porta, mas chutar a vai cair a porta, mas não casa. tô dentro da casa. Ah, Exatamente. mas tá bom, vai. Você chuta ali, dá um chutinho. Nada Chutinho não, demais. calma. Faz o força aí, Chutar, velho. tá bom, vai. Eu Fazer quero um ver se a força. porta vai Se voar tirar pra um 20, dentro. você vai desabar. Não quero saber, não. Se essa casa tirar um 20 aqui, acabou. Acabou todas as pistas. Aí, facilitou de Acabou achar tudo. agora. Pronto, quero ver se escondeu alguma coisa. Olha, mano, você explode a porta. Você Gastei um explode 20, mano. fudidamente a porta. A porta Acho que agora vai estar tá fácil de procurar as coisas. é. Será? Talvez. Cara, nessa casa, aí você começa a ver. Você vê umas. Uma estante com livros. Posso. Aproveitar a sua investigação lá do outro. Você repara nesses livros que são livros de
livros de contos. Contos fantásticos, sobre dragões, sobre, sabe? Tem Branca de Neve? Branca de Neve. Tem, assim, Vou ver o algo que eu fiz que você. errado ali, velho. Se você olhando rápido. Se olhando rápido, você vê que tem algo que pode ser parecido. É sobre uma druida aí que só andava com animais, que ela não sabia Tô nem lendo isso aí, falar. então. Nem falar. Você vai ler? Tô lendo isso aí. Porra, velho. Foco! Cara, é foco? Oxe, como não é foco? É, você lendo rapidão ali, você vê que na verdade já era história sobre uma menina que foi abandonada pelos pais, se perdeu na floresta, cresceu com os bichos, e ela não sabia nem falar o idioma comum do reino, assim, dos humanos. Ela só aprendeu a falar com os bichos, e ela cresceu e é Tá, isso. vou jogar o livro pra trás, foda-se. Tá, isso De aqui não me ajuda, resto, não. você vê combustível pra registro. fogueira. Aí você acha o que o peixe talvez tenha falado. Você vê uma planilha, assim, um papel meio quadriculado, com algumas anotações sobre colheita. Por exemplo, tem aí alguma data, assim, tipo, sabe? A data, assim, o mais perto que você chega, assim, o mais recente, tem cerca de 2 meses e meio. E você vê que. Tipo assim, falando sobre plantação, tipo, ah, colhemos mais, X quilos de não sei o quê, X tanto de não sei o quê. Provavelmente eles fazem isso daí pra ter um controle melhor, pra dividir pra todo mundo, entendeu? Pra não faltar comida nem nada. E você vê também um diário. Diário esse, né, quando você abre, é de uma pessoa chamado Lainarro. E você, como foi bem lá, você lê e você vê, tem registros semanais da vida dessa pessoa. Você vê, assim, lendo aí, você perde alguns minutos, né? Lendo, o Caim ajuda, o Esteban também. Que esse cara, o Lainarro, ele era, digamos que, o escrivão desse vilarejo, entendeu? Era ele que fazia esses registros, então provavelmente ele ficava nessa casinha, lendo coisas, escrevendo, etc. Ele fala sobre a vida das pessoas. Ah, fulano saiu pra caçar, voltou com, sei lá, um veado. Eu vou pular pro final do diário. Vai pular pro final do diário? Vou. Cara, no final, você. Deixa eu ver o que você pode ver aqui. Cara, o final, final mesmo, você vê mais registros ali sobre caçada das pessoas. Porém, você voltando um pouquinho mais, você vê. Você lê sobre uma briga, algum tipo de briga que teve há cerca de um ano sobre um druida que foi expulso daí. Ele conta aí que não, ele não sabe o motivo pela expulsão, para poder ele não pode, né, documentar, ele conta assim, porque ele tá documentando tudo, entendeu? Ele não ficou sabendo do motivo para essa expulsão. Porém, só fala que o chefe, né, do vilarejo ali, que é o druida, tipo, o mestre, que ele chama de mestre aí, ele falou que a índole é questionável. E é esse o registro que tem, mas sobre esse druida expulso há cerca de um ano. Tá, vou jogar ali pra trás igual eu joguei o outro. Ok. Ah, então, Esse é e. importante, eu guardo. Guarda isso. Então, de importante, só que um druida foi expulso daqui. Ok, vocês estão todos dentro do lugar, né? Sim. Isso. Ok. Cara, faz um teste de percepção, por favor, pra mim. Eu também percebo igual uma pedra, vambora. Percepção. 10. Ok. Ok. 17, olha que maravilha. O Esteban e o Caim. Eles reparam uma movimentação estranha e uma pisada, assim, passadas fortes do lado de fora aí do lugar. O Trubo tá aqui Ok, dentro? temos companhia. O trobo tá ficou lá de fora. Porém, assim, pelo peso, pela vibração aí que vocês mais ou menos sentem, o Caim e o Esteban sabem que, assim, não é o trobo. Inclusive, parece ser um ser de quatro patas, pelo Porra, ritmo das coisas, é. Então, vocês vão fazer o quê? Vão ficar aí quietinhos, vão sair. que foi, gente? O que aconteceu, velho? Temos companhia. É o trobo. Não, é muito mais do que o Trubo e tá em quatro patas. Deixa eu ver, eu vou lá fora ver.
É um tarrasco que aparece. Pronto, você vai tentar olhar. Você, tipo, você sai aqui, botei a cabecinha pra fora. A cabeça pra fora? Pronto, você vai olhar, só pra saber. Onde que é a porta? A porta é aqui, assim. Então, olhei, botei a cabecinha pra cá, olhei pra cá, olhei pra cá. Faz uma percepção pra mim. Cadê Faro agora, que a gente precisa de Faro? Toma. Nossa. Receba. Você não vê nada, cara. Sinceramente, parece que provavelmente foi o Trobo mesmo. A gente tem nada aqui, velho. Eu tenho meu instinto falar alguma coisa. Vou lá dar uma olhada lá fora. Okay. Tô mais corajoso hoje. Ou imprudente. Ok. Vamos saber. Como é que é o nome do bicho aqui? Calma aí. Chastro. Você viu alguma coisa aqui? Não, eu tô pastando, eu senti algum tipo de vibração mesmo vindo de lá. Ele aponta, tipo, ele meio que dá uma jogadinha com a cabeça, assim, pra lá. Mas ele olha assim, tipo, ele fala, mas eu não reparei em nada. E aí ele tá, assim, mas aí você vê que ele tá meio medroso até, sabe? Ele tá meio... Faz o seguinte, gente, fica dentro da casa e que coisa... Fica atento ao meu sonho de tartaruga. Não precisa disso não, vamos junto. Vai que você vê alguma coisa muito grande ou muitos alvos. Aí você vai ouvir provavelmente um barulho de uma tartaruga gritando. Eu virar a tartaruga. Vai sair, então. Ok, você sai então e... Pra poder ver se você, se você vai... mano, você não vai perceber. Cara, aí vai ser muito lento quando ele vai chegar. Mano, você foi um erro crítico lá na outra, senão eu até podia fazer um teste. Peraí, deixa eu só diminuir aqui, já deixar o tamanho certinho pra todo mundo. Furtividade do cara. Sneak attack. Eu tô na minha forma boa. Nesse momento que você chega, você não repara, assim, do lado, que você tá meio distraído ali, olhando pra frente. E você só sente dentes no sua... Tipo assim, no seu caso. Caralho. Acho que eu não sinto mesmo. Olha o nome do bicho, velho. Deixa eu ver se eu sinto mesmo, peraí. Não, mas aqui você não pega, né? Calma. Forma celular roubada. Vai pra 18. Caralho. 13 ganhou 5. Então você sente ali no seu casco, assim, você vê que foi uma mordida forte, tá ligado? Vou fazer o... pra avisar. Tá. Eu acho que eu escutei. Deixa eu ver se eu escutei. Eu vou uma percepção aqui. Rola percepção, mas assim, só pra você ver se não distraiu com nenhum livro. Assim, é uma percepção fácil, porque você já não tá isso aí. Não percebi, não. Você não percebeu, cara. Eu tentei. Só peraí, Estevam, peraí. This is fine, vou ler o livro aqui. Mas tá normal. Deixa que eu solo, né? Fazer o quê? Cara, porra, até o Estevam. Tô distraidaço ali com os livros, assim, que eles não repararam. Cadê o que me mordeu? Os dois entraram no modo TDAH. Esse bicho aqui. Até botar só o token dele pra você ver uma referência mais legalzinha. Caralho, velho. Demônio Lobo Modificado. Olha o nome do bicho. Era o seu nome. Quanto maior, que ele mordeu. Quanto maior o bicho, maior é o nome. Cadê o... Quanto mais perigoso, maior o nome. Caralho. Por isso que o nome do Tarrasco é Tarrasco. 100 por 6 quadrados. Então, digamos. Gente, eu posso não ter pego. Caralho. Eu pensei. Puxa um tarrasco aí, qual é? Não. Aqui, Warcraft. Vou pegar. Ah, do Warcraft. Oh, porra, não é esse não. Ah, não, é sim. É que eu queria pegar um que é um bicho, tipo. Meu gigante. Deus, um saco. Um saco. Assim. Vou morder o saco. Beleza. É um ser, cara, quando você olha, você repara, a primeira coisa que chama atenção é que ele tem um terceiro olho. E ele parece ser um tipo de mistura de uma... talvez um lobo mesmo, com algum tipo de hiena. Só que, assim, você é um caçador, você já, pô, já caçou muito bicho, muito lobo, inclusive, hienas. Hienas você nunca viu nessa região, sabe? Você estranha um pouquinho isso, mas assim... De qualquer forma, pelo que você sentiu no seu casco e pelo tamanho que foi do nada. Bicho... Exato. Não, mas assim... É que... A gente perdeu mais nisso do que ele sentiu.
É que eu digo assim, a força que você sentiu no seu casco... Que foi nada. De, não fez nada no seu casco, porém você sabe como foi a força. Okay. Você vê que aquilo é um pouco, assim, estranho, entendeu? Não e posso falar, agora, mas deixa isso aqui. Rola iniciativa. O Zanga, acho que você tá ferrado, cara. Ele tirou um 5, no dado foi 15. Tá subestimando a tartaruga, isso? É isso. Sinto me informar. Tem que colocar o token aqui? Tem que gritar mais alto. Ah, é pra pôr o token, por favor. Cadê os token? Por enquanto estou a ler livros. Abre o um negócio da iniciativa aí. É, esqueci de outra coisa. Você tirou 2. É, cadê o aqui? Você. Aí. Iniciativa. Tome. Boa. Aí. Deixa eu só agora mudar aqui. Que você sai. Como que tira? Ah, você tirou 11, vai. Deixa eu reiniciar, então, porque acho que não dá pra coisar. This is fine. Ele deve estar bem. Tem como você adicionar depois. Eu vou, tô adicionando aqui. Cadê o Prior? Ô, Nico, você reparou que o bicho tá um pouquinho colossal na mesa? Mas acho que era pra ser assim mesmo, ele é grande mesmo. Ele é grande, pô. Mano. Não, o grande é uma coisa. Um humano normal... Ele tá falando no Roll20. Ah, no Roll20. Ah, tá. Não. Isso é só pra referência, entendeu? Só pra vocês verem o bicho como que é. Ok, então, Leandro. Você vai fazer. Ou, é melhor... É só eu e ele? Taruga. Só você e ele. Ok, eu vou morder. X1. Vai morder? Sim. Ok. Cadê a skill de duelo do cavaleiro agora? Pode morder? Pode. Toma. Caralho, velho. Toma. Tome! Tome! Dando o máximo. Eu quero morder o terceiro olho dele, posso? O terceiro. Sharingan. Pode ser, pode ser. Então, vai. Então. Então vou arrancar o terceiro olho dele. Vai arrancar o terceiro olho dele, ok. Vou. Você vai lá então e dá um. Vai engolir? Não. E você consegue arrancar o olho dele. Você vê que começa a sangrar um pouquinho ali, mas só se for assim, coisa normal do. Que, porra, acabou de arrancar o olho dele. Ele gritou? Hã? Ele grita? Ah, é boa. Gritou. Então. Aí, eu gosto de escuta. Agora vai. Agora vai, cara. O meu quão distraído vocês estão com esses livros. Eu acho que eu escutei agora. Ou rola outra percepção pela zoeira. Deixa eu rolar aqui pela zoeira. Meu Deus do céu, velho. Não isso. Escutei. Ah, não é possível. Não, cara. Tô surdo. Caim, Esteban. Os dois estão contando, tipo assim, eles pegaram os livrinhos ali de criancinha, tá ligado? Os caras tá brincando de adoleta ali, velho. E estão lá contando. Fala que legal esse dragão, olha que legal. Esse dragão, ele comeu uma cidade inteira. Contando histórias aqui. Aí, aí agora o bicho vai te dar um... Achamos até um barril de rum aqui, estamos compartilhando. Nem entendi o que ele vai me dar, mas ok. Nhaque. Ah, tá. Tá, não tomo dano. Não, toma dano. Porque ele passa, 5. Mas eu reduzo 5, então. Ah, tá, verdade, boa. Okay. Vai ser um duelo infinito essa porra. Não, nada, eu vou você, descer cara. O cacete nele, velho. Uhum. Morder de novo. Ok, morder. Desliga o script, pelo amor de Deus. Eu vou arrancar mais um olho. A meta é deixar cego, vambora. Deixa eu ver se eu rolo outra percepção aqui. Cara, já você... tenho 2. Dessa vez... Tá bom. Vai, você consegue arrancar o. Acho que eu escutei. Um outro olho dele. Agora você escutou. E o Esteban, deixa eu ver o Esteban aqui. O Esteban escutou também. Aê, finalmente, família. Uhum. Então, você consegue arrancar um outro olhinho do bicho ali? Você vai comer o olho também? Não, eu não comi o olho, eu só tirei. Não comeu. Ah, tá no chão, os dois aí. Acho que está acontecendo alguma coisa. Deixa eu dar uma olhada. Acho. Dá um inset. Uhum. Você precisa, o Trobo tá distraidão aqui. E, por favor, então, Esteban e Caim. Rola no Esteban aí. Se ele vai participar. Na defesa do Trobo, o Trobo falou que ia ser guerreiro, hein? 16. Foi uma boa iniciativa. Ai, ai. É, coitado do bicho, cara. Não tenho pena dele. Ei, mestre, mal cheguei. O Trobo falou que iria ser guerreiro, hein? O Trobo. Queria. Ser guerreiro. Ele falou. Deixa eu ver, então, peraí. eu vou rolar uma iniciativa pro Trobo, tá bom? Ok. Se tiver
Deixa eu pensar um valor legal aqui. Porque ele tá meio amedrontado porque é a primeira aventura dele, entendeu? Segunda, ele já enfrentou o urso coruja. Ah, é, teve a verdade. Ele atacou o urso coruja. Se ele tirar acima de 10, então, de 8, tá bom? Iniciativa maior que 8, ele vai ter iniciativa de seguir vocês. Oh, cara. Tá porra, velho. Ele vai ter iniciativa de seguir vocês. Caso contrário, ele vai... Vai embora. Ele vai ficar tipo meio que até com meio... This is fine. É, tipo, só pastando ali mesmo, comendo as graminhas que ele achou. Pastando. É um trobo ou uma galinha, cara? Não, é um cavalo. Tá bom, ele vai junto ali. Brabo. Brabo. Ok, então você vê que eles vêm junto aqui. E rolar a iniciativa 13, então. Pera que porra não adicionou aqui. Deixa eu só arrastar pra ele, então. Adicionar turno do Caim também. É, deixa eu abrir a ficha aqui. É, Caim foi quanto você tirou? 20. 16, né? 21 foi o Estevam. 16, o Trobo foi 13. Tá, então tá. É, o Leandro acabou de atacar, então vai ser o bicho. E depois vocês entram, beleza? Beleza. Ok, então. Então, o bicho vai dar outro nhaque aí no. No. Você enxerga alguma coisa ainda? Na tartaruga. Ele tá com o olho ali ainda, mano. Pô, tá meio sangrando ali. Com olho ainda. Mano, ele tá com o olho e você tá, tipo, de cara com ele. Não tem muito assim. Muito. Coisas, sabe, como ver. Ele talvez não veja, ele não consiga ver tão claramente o pessoal chegando, entendeu? Mas você, ele tá com o olho ainda. Então, Nhaki no Leandro. Próximo turno, arranca o próximo. Mas gritar de novo, vai ser foda, cara. É, não acertou. Não acertou, né? Tomou dor ele de vê realmente, então talvez a dor ali do olho, apesar dele, tipo assim, só ter dado grito na hora, você vê que assim, ele talvez não esteja nem com medo, não aparenta ter medo. Você vê que talvez possa estar afetando ele, isso. E. Eu queria mandar um estúpido igual a Tortuguito. O Esteban. Estúpido. O Esteban. Ele vai falar. Gente, eu não quero mais briga. Ele vai sair andando, ok? Que porra é essa? Desfile. Ele tinha. É, investido, não tinha? Acho que ele não botou investida na ficha. Investida todo mundo tem, é natural. Ele vai dar então uma investida com a espada. Caraca, eu posso dar investida de tartaruga, mano. Eu tava pensando isso agora. Nossa. Que coisa incrível. Mas porra. Ele usava mais a espada. Ele tinha duas espadas, né? Sim, ele dá dois ataques. É Kirito. Kirito com então dar... São dois ataques, assim, espada curta, né? Tem um poder que ele pegou aí, provavelmente, que deve dar uma penalidade pra ele pode dar dois ataques. Mas ele pegou outro poder que tira essa penalidade. Camila. Ataque especial, ele tem ambidestria. Se estiver usando duas armas e pelo menos uma delas for leve e fizer seu atacar... ataque com as dois ataques com isso, aqui, ó. Então ele vai fazer, deixa eu ver... dois ataques de coisa. Então, a espada curta e a espada longa que ele tem aqui no inventário. O primeiro, ele erra. Oi. Nossa, mano. Brabo. Gente, eu vou iniciar aqui. O primeiro é 14, né? Se ele tá dando investida. Não sei se acerta. O primeiro, não, 14 ainda não. Ok. É 14 por cada investida. Mas não acerta. Ele tá com menos 2 de CA até o próximo turno. Okay. É, menos 2 CA. Ele vem, então, correndo e acerta a lateral do bicho aqui com a espada. Uma ele erra, ou, tipo assim, a primeira ele vai lá, enfia no bicho. É, você vê que, assim, afeta legalzinho o bicho. Porém, a outra, o bicho dá uma esquivada ali, você vê que... Ou talvez ele, que não conseguiu pegar tão bem na espada por ter já batido uma. Porém, você vê o bicho, ele começou a sangrar mais ainda. 20. Ok. Tem cara de boa, só acho. Ok, agora o Caim. É, investida. Com a bicuda na cara. Okay. Vai acertar meu olho que eu vou tirar, hein? Um diálogo aí nele. Ok, você acerta. Então? Eu tô gastando um ponto de mana pra usar o golpe relâmpago e dar um socão. Caralho. Manda. Eu posso. Simples.
Ah, errei isso daí, Mano, que pena. você vem a Lalicinha, assim, com aquela voadora na face do bicho. E você acerta, você vê que o bicho, assim, dá uma cambaleada até pra baixo, assim. Que ele, sabe quando acerta o maxilar no, em luta, assim? E o cara dá, tipo, amolece as pernas um Ai. pouco. Você vê que amolece um pouco a perna do bicho, mas ele fica de pé. E o segundo, você vai dar o soco ali, porém talvez você teria ficado um pouco com medo de acertar o seu amigo tartaruga aí. E errou. Ok, agora o Chatrô, ele vai. Bom, Peraí. brabo. Calma aí. Se ele Sem matar, eu tirar falo que 20, ele não vai matou, embora. né? Se ele matar, eu falo que ele não matou. Se eu tirar outro 20, eu vou embora, cara. Tá um É. script muito doido, né? Neste Ah, tá momento, tá foda. tocando a trilha sonora de Doom na cabeça do Chastru. O Chatrô, ele tava. Eu vou colocar ele aqui assim. Ele consegue. Um, dois, três, quatro. 5, são 6, ele consegue então engajar. Ele engaja aqui. E ele vai dar uma garrada no bicho. Uma garra. Deixa eu só pegar aqui o. Como que é a garra? Trombo. É, ele tem, tipo assim, imagina que tem as unhas afiadas, né? Ele consegue dar Unhas uma afiadas garra ou ali. bico, né? Mas o bico do trombo, acho que. É, eu acho que não é pra isso, não. Eu acho que não dá pra. Assim, pode bater, mas acho que vai ser meio fraquinho. Eu acho que, pelo menos eu penso com o Trobo, assim. Ele vai dar uma garra. Então, que eu acho que é um D8. Acho que é um D8. Pode ser um D8. Então, só ver se ele acerta. Ele é bem forte até. Ele tem 5 Acho que ele é aqui. forte. É o Chastro É, brabo. então. Ele Jovem tem Trobo. 7. É. Jovem Trobo. Matador de ursos corujas. Primeiro com seu Matador de nome. ursos. Vamos ver. Cara, Porra! ok. Cê é louco! Ok. Eu treinei bem o Então. menino. O voador é do estrangeiro. Você ouve, Leandro? Ele fica ali. Eu vou matar esse bicho! Ele, tipo, rindo Eu assim. só entendo, não posso falar mesmo. E ok. Cara, Ele tem depois você que força ele ou tem. não? Hã? Ele tem força? Não, porque a força foi no. Ah, não, puta! Aplicar a força no ataque também. Não, mas A o força dele é mais no. 7? A força 7. Então luta deve ser uns 9, se ele tiver treinado. Por aí, é. E o dano vai para 13. Então, luta pra mim não faz sentido ele ser treinado assim. Então é 7 É mesmo. 7. 7 mesmo, mas tá Então é certo. 7. Então é o 6 mais 7. Cara, você vê que o 13. bicho vem correndo. Aquele jeito Mentira que ele matou. meio Confia. assim, sabe, meio desengonçado ali. Você vê que ele tá meio rindo, ele tá meio com medo, ele tá querendo chorar, ele tá querendo, sabe, gargalhar. E ele vem dar uma voadora de um pé só, assim, no bicho. Ele acerta, mano, a jugular, assim, o pescoço do bicho. Brabo. E o bicho cai morto no chão. Caralho. E nesse momento, KS. você vê, ele começa a girar, Eu assim, quero no virar meu caso lugar. de ponta cabeça, consigo? Girar de ponta Eu cabeça? quero virar de ponta cabeça. Caralho. E talvez, Você vê tem que eu que tô tentando virar de ponta cabeça aí, Caim. faz Agora tô um. tentando analisar o que porra de bicho é esse. Faz um força aí pra ver se tem força pra poder se levantar ali, tipo, de forma a se 13. pular. Você 13. Só quero não jogar meu corpo consegue. pra cair de lado, assim. Você consegue, vai, você consegue. Cai de Eu tô ladinho. rachando o bico agora. Eu tô de balançando as pernas rachando o bico, igual o Flash Você vê o no bicho assim, tipo, Zootopia. ele tá girando no lugar, meio pulando de lado pro outro. Eu matei o bicho! Eu matei! Eu ajudei vocês! Eu sou um guerreiro! Eu sou um Eu guerreiro! vou voltar à forma humana aqui, ó. Animadaço! Nossa, animadaço! Aí E. sim, hein? Ele, você viu? Você viu? Eu Lógico que eu falei vi, que eu vou ser. velho. Eu vou ser igual vocês! Eu matei o bicho! Foi muito fácil! Foi muito Sozinho ainda, hein? fácil! Eu matei Sozinho. sozinho ele! Eu matei sozinho! Mano, feliz aço, tá ligado? E Caim e Esteban só ouvem o bicho fazer um. Como Um monte de fala? grunhido. É. Tipo, barulho de trombo. Então, tá aí o bicho pra vocês. O Porra. que vocês querem fazer? Querem, E sabe? ó, autópsia nessa porra, boca. Que porra é essa? Vamos E aí, lá. vai então. Primeiro que eu quero olhar esse terceiro olho aí. Quer olhar Se o que o terceiro sobrou olho? dele. Você comeu? Que você Eu não arrancou na comi, eu joguei boca. no chão, velho. Ah, sim, chegou no chão. Cara, você repara que é um olho. Ele é igual os outros dois dele. Só que assim. Vocês conhecem, não precisa fazer nem teste para isso.
bichos assim, tipo, não tem terceiro olho, sabe? É só dois só. Você vê que parece que é como se tivesse realmente brotado um terceiro olho aí nele. Então eu vou pegar o terceiro olho e vou jogar igual uma moeda pro Trobo. Falei, ó, spoiler da guerra. Spoiler da guerra. O Trobo. O Trobo tá no calor do momento, ele come o terceiro olho. Você vê que ele. Ele dá quase nossa, uma... Tem a mutação da tormenta e já sabe o que aconteceu. Exatamente. Mas imagina se tem uma mutação da tormenta. Ele dá quase uma vomitada, assim, porque ele não tá acostumado. Tipo, ele parece que não come tanta carne, principalmente não olhos. Entendeu? O Trobo ganha o poder da tormenta agora. Será? Ai, caralho. Amanhã o Trobo vai acordar com uma antena. vai acordar com um espinho saindo da coluna dele. Pode começar a autópsia aqui? Pode. Faz um... O que você quer fazer? Você quer... Sobrevivência pra ver a anatomia desse bicho. Sobrevivência. Anatomia? Faz aí. Vamos ver como você reconhece. Vou rolar aqui por puro 12. Meme que eu não tenho. Assim, você... Nossa. Bravo. Não faço ideia. Você vê o carinho, o Prior, ele começa a olhar. E Prior, enquanto você tá olhando, assim, tentando olhar o bicho, assim, o carinho ele olha assim de cima e fala, mano... Que porra é essa? Um bicho peludo isso daí, hein? É, peludo pra caralho. Você tem bons olhos. Vai, Esteban, quer opinar também? Deixa eu ver. Bora lá, tira um, Esteban. É que eu fui no errado. Eu fechei a ficha do Esteban ao invés de a ficha do bicho. Cadê, Esteban? Meu, porra, Esteban. Aí, ó. Ok, então... Você, enquanto Caim, tem certeza que... Mano, absoluto, que é um bicho peludo. Você, o Prior, você começa a abrir o bicho. E você vê que os órgãos dele... Parece assim, pelo que você conhece... Você começa a ver os órgãos e... Assim, parece normal pra você. Porém, o Caim... Parece mesmo? Hã? Parece mesmo ser normal? Porque então... identificar um bicho da tormenta é difícil, cara. É, não, assim, pra você é realmente órgãos de um lobo, de uma hiena, algo assim. Ok. Porém, o Esteban, ele olhando assim, ele... Deixa eu ver isso daqui. Ele pega, assim, o coração, começa a olhar dentro, e ele vê que parece que tem coisa faltando ali dentro, sabe? E, inclusive, ele consegue olhar um pouco melhor pelo pelo do bicho, e ele vê alguns cortes que parece que o bicho já foi aberto, sabe? Uhum. E algumas cicatrizes assim, meio estranhas nele, que você vê que não são cicatrizes tipo assim, de um bicho de batalha. Parece que realmente foi algo artificial, porque são muito retas as aberturas. E o Caim repara que, por exemplo, sei lá, o fígado do bicho tá faltando, sabe? Realmente ali, o que você consegue ver é que ele tem um coração, tem um intestino. Porém, assim, coisa que você realmente consegue perceber que normal é isso. Mas de resto, assim, fígado não tem, os pulmões não tem, sabe? Tem umas coisas, assim, que você vê que estão faltando mesmo. Eu tô analisando se... Fala pra todo mundo aqui. Será que se eu comer isso que eu morro? Você quer? Você pode ganhar uma mutação terrível, cara. Você cheira? Não, quando ele falar ganhar uma mutação terrível, eu vou mostrar as guerras, barbatana, a mão de sapo, fala, sério? Tudo pode ficar pior, acredite em mim. Pior? Pior, exatamente. Quase meu nome, parece perfeito. O cheiro desse bicho, Leandro, pra você, é um cheiro normal, assim, que você já comeu outras vezes. O cara vai desenvolver sangue ácido depois de começar a porra. Delícia. Tô vendo os poderes da tormenta ainda. Tô considerando o assunto ainda. Pode seguir. Beleza. Você vê que talvez o bicho, pela intuição aí de vocês... faz essa intuição, aliás. Inclusive, o Trobo tá de boa, depois comeu o olho? O Trobo, por enquanto, tá. Ele tá assim... Você consegue reconhecer um pouco da expressão facial dele, assim, sabe? Que você consegue ver esse detalhamento. Você vê uma carinha de nojo dele. Mas tá vivo. Alguma expressão estranha... Só realmente nojinho ali. Não era intuição? Tá meio feliz. Oi? Não era intuição? Era intuição. Você rolou sobrevivência. Não veio perceber. Amanhã o Trobo acorda com um braço extra. Top. É. Caim, pode fazer uma intuição também, vai, que você tá ouvindo os dois conversarem, falando isso, analisando. Você sabe que pra mim isso aqui é impossível passar um teste de intuição. Confia, velho.
Depois do confio, você não pode duvidar de mais nada, Ifrit. Verdade. Vai lá. 8 no dado. Não, Caí, só tá, você tá realmente reparando. Falou, mano, como você vive sem fígado, cara? Sabe? E o Esteban e Prior, vocês reparam que, na verdade, esse bicho lembra um outro bicho que vocês enfrentaram. Que é aquele bicho da caverna. Lembra aquele cervo demoníaco? Sim. Então. Inclusive, eu tô vestindo a capa dele até hoje. É, então, exato. O jeito do bicho, esse terceiro olho, eles parecem uma mescla de algum outro animal. Lembra bastante aquele cervo. E, assim, vocês têm quase certeza que realmente tem alguma coisa a ver com isso. Inclusive, até eu tá usando aquele negócio até agora, não aconteceu nada comigo, né? De Que diferente. negócio? A pele do bicho. Ah, não. Só realmente uma pele mais grossa ali que você pode usar como um poncho, armadura ali. Ok. Ok? Eu quero arrancar o dente do bicho. Você tem esse dente bonito aqui mesmo? Tem, assim, os dentes você vê que é tipo um dente de lobo, caninos, assim, bem avantajado, só que assim, um pouquinho maior ainda, entendeu? Parece que cresceu ainda mais. Você quer tentar Você então não tem arrancar? esse dente aqui vindo de baixo aqui? Cadê? Igual na miniatura? Ah, tá. Não, não, Quer dizer, o lobo. Como é que é a cara de um lobo? É um de um lobo, deixa eu ver. Lobo, dentes. Igual do Não, cachorro. você vê o que vem de cima é bem maior, é quase um dente de sabre mesmo. Aí eu Porém, o de quero. baixo é. O de baixo é um pouquinho menor ali. É assim, é tipo um. Enquanto esse de cima dá tipo uns 4 ou 5 dentes normais, o de baixo dá tipo uns dois, entendeu? Quero arrancar tudo de pontudo aí. Garra, o Tá. dente. Faz o seguinte, Se a você garra vai for fazer grande, né? então. Você vai fazer 3 pra boca, que vai ser um para cada dente de cima, e um teste só pros dois de baixo, que são mais simples. Pode ser? E você Três, ok. pode fazer 2 testes para as patas da frente e de trás. Você vê que também é o mesmo esquema. É uma pata Tudo assim, você vê que é sobrevivência, mais. né? Tudo sobrevivência, exato. Então, Um, primeiro, o dente dois, de cima, três. de cima. Alguma coisa Um, explodiu aí no meio. dois, O pata da Criciúma. frente. Um, dois, pata de trás. Beleza? Vamos lá. Os dentes de cima. Você viu que na hora que você foi tirar, provavelmente talvez ele esteja tava babando, tava escorregadio. Você meio que você foi tentar arrancar com a sua faca. Você quebrou o dente no meio ali, não deu muito certo. Porém, o outro você conseguiu um dente, então. Pode colocar como um dente. Pode ser um dente de sabre aí. Dente de sabre de lobo, sabe? Qualquer coisa Coloquei assim. dentro de lobos, Não dá entre em pra ter uma separante espada, sabre. não dá pra ter uma adaga. Beleza. É, quando o bicho tinha cara, ele foi puxando o dente e quebrou. Os Aí de tinha cara. baixo. Os de baixo você não conseguiu tirar. Tá meio frágil. Porém, as garras você consegue ali tirar sem muita dificuldade as garras dos bichos. Então são. Pode colocar umas 4, 8, 12, 16. Umas 16 garras ali. Qual o peso por garra? Por garra, pode colocar. E o O que você dente acha? também. Uns. Umas Pô, 500 cara. gramas por cada? Não. Sei lá. Depende da garra, né? Negócio meio grosso, assim. É bem maior do que um de um lobo normal, saca? É tipo quase que Seria o quê? uns. Tamanho de um lápis? Acho que pode ser, velho. Pode ser um 75% de um lápis, assim, sabe? É, então pesando. Só que é grossa, assim, é meio afiada e tal, É. sabe? Então meio? Por aí mesmo. Bota 300 gramas, assim. Ok. 300 gramas. E o Isso. dente? O dente, bosta, aí bem grande ele. Pode botar Um. umas 800. Tá. Nossa, que foi esse último aí? Foi as patas traseiras. É, as patas Ah, tá. traseiras e as da frente. Os dois últimos. Ah, pera. Ah, você fez um para cada dente de baixo, né? Se for fazer três para os dentes, dois para as patas da frente e dois para as patas de trás. Ah, eu falei dois. Ah, tá. Nicolas é de humanas, percebendo. Ah, né, então, bota. É que na verdade eu tinha falado pra você fazer 3 pros dentes e 2. Um pras patas da frente e outro pras patas de trás. Ah, ok. Mas de qualquer forma, bota como. Bota então 12 garras. Porque teve um de uma pátria e você não conseguiu tirar. A primeira ali, você viu que você tava ainda vendo como que era. Aí agora. O coração tá com quem?
Bom, o Esteban tinha pego na mão, mas ele largou depois de volta do bicho. Dentro Colocou do de bicho. volta? Colocou de volta, ué. Caralho, por quê, velho? Não, tipo assim, não foi colocou de volta, ele posicionou e costurou. Não, ele pegou assim, tipo, tava na sua mão, ele pegou, ele olhou e botou, tipo assim, enfiou de volta no buraco que você abriu do Quero pegar bicho. o coração. Vai pegar o coração? Tá bom. Você pega e faz o quê? Aí eu quero apertar pra explodir o sangue. Parece que é, tipo, apertar fortão ele? Sim, eu quero ver se o sangue é normal. Mas você quer receber a mutação da tormenta mesmo, né? Relaxa aí, mano. Relaxa. Mano, você aperta e você. Deixa eu pensar como que pode ser a lógica aqui. É, eu imagino que eu Cara, apertei e tá escorrendo sangue. sai um pouco de sangue, sim. Tá, Sai eu vou assim, botar a sangue. linguinha assim. Sangue, é. Vamos, glória a Deus que esse bicho tem sangue ácido. Vou botar a linguinha. Não, se eu não sentir nada, eu vou botar a linguinha. Então, a aparência não é diferente, não. Eu senti alguma coisa na minha mão? Não. Então eu vou botar a linguinha. O sangue tá jorrando. Beleza. Você lambe ali um pouco do sangue. E você repara que é um sangue assim. Ele tem traços. Se eu sentir uma Faz coisa diferente, eu vou cuspir, na hora. um conhecimento aí pra mim. Pra ver o quão bem você lembra disso, quão bem você já experimentou. Depende. O que você quer que eu lembre? Só pra saber. É uma mistura de sangue. Você sente toques. Tipo assim, é como fala no vinho lá que eles falam? Ah, eu estou sentindo não sei o que de eucalipto. Como que era? É que se for sangue, Ah. aí envolve tipo de coisa de trilha, seria realmente sobrevivência. Então, conhecimento eu digo porque assim, você em algum momento você já comeu um bicho assim, entendeu? E aí você lembra do gosto do sangue dele, saca? O quão bem você lembra do gosto. Eu pensei nisso, mas quer fazer uma sobrevivência? Você acha melhor? Não, eu faço conhecimento. É. Tá. Você sente assim, é um sangue, parece ser um sangue, assim, é algo que você não lembra muito de ter pego gosto, sabe? É algo assim, não é estranho, porém ao mesmo tempo você não sabe de onde que você conhece. Tá. Ok? Então eu vou comer o coração. Vai mesmo? Boa. Ok. Como coração, então. Ganhei um coração extra agora. Caralho. Segunda vida do Mario. Ai, mano, muito bom, cara. Parece Quer um adolescente, pouquinho assim, não, Trombo? lambendo o corrimão. Ele olha assim e ele fala. Ele olha assim. Não, eu tô bem. Eu preciso comer quando você mata alguém? Ah, eu gosto. Não necessariamente. Eu falo, não precisa. Ele Ele que olha gosta. assim. Ah, Ele, não não, escuta eles não, vou. Trovo. Sai comigo, se brilha, sai comigo que você brilha, velho. Eu preciso. Bom, é você. Mas. Ele meio que vai. Ele ficou olhando pro Esteban. Tipo, falando isso pro Esteban, assim. Esteban também vai comer, ó. Esteban, pega um E o pedacinho. Esteban. O Esteban, ele olha assim, ele. Não, não. Abre a Com boquinha. licença. Ele empurra sua mão assim e se afasta. Aí o Trobo olha ali. Não, eu quero ser igual a Esteban. Eu não vou comer o coração Não, mas fala dos mais que ele, por meus favor. inimigos, não. Mas fala mais do que. Ele tá Você quieto. sente que a voz do Esteban tá mais grossa que o normal, porque você vê que tá meio arranhando a garganta dele, tá com tipo a garganta inflamada. Caralho, Caim, você não quer o velho. couro do Só lobo pra fazer foi uma muito roupa pra você, não, perigoso. velho? Oi? Caim não quer uma roupa pra ele pra fazer um. Pra cobrir esses músculos aí, não, velho? Na. Pô, imagina, Tá cabecinha de livre. lobo na cabeça, fica mó estilo, velho. Virar Podia, o porra. Jimmy, velho. Pelo menos a cabecinha do lobo, velho. Eu pego essa Tudo porra. bem que tá sem olho, mas. Melhor ainda, boto meus olhos nessa Eu parte. posso ter arrancado a Enxerga. cabeça, a pele com meus testes? Faz sobrevivência. Eu Que posso fazer outro triste. também, não tem problema. Faz outra, por favor, sobrevivência. 19. Consegue. Consegue. Tá, Vamos lá, ele uma só quer a cabeça cabeça, meio. então eu arranquei só a cabeça. Meio desdentada, faltando dois olhos, meio furadinha ali. Mas isso é uma cabeça de lobo, assim, Ainda bem que tá bem desdentada, senão eu ia intimidador, machucar ele. inclusive. Depois a gente entrar nessa porra e faz um Toma aí, ó. equipamento. Botar aqui, cabeça de lobo maldito. Não, tá faltando dois só o Green. E beleza, então. Tá aí o bicho, vocês não reparem mais nada ali. Quer dizer, tipo, sabe, fora as Calma aí, calma. casinhas Antes de ali. eu ir embora, sentei de novo. Não, mano, não é possível. Eu sentei, velho. Tô chamando.
Meu Deus, velho. Vamos ter um rebanho de criaturas da tormenta depois. Você vê alguns bichos chegando, passarinhos assim, não, não curiosos. É, curiosos, olhando. Eles não se aproximam tanto de você, mas você repara que eles estão te observando. Acho que isso prova que eu vim ajudar vocês, né? Esse bicho não é daqui. Vem um passarinho assim, um sabiá. Ele pousa assim, um galho mais próximo de você. Ele... É, esse lobo aí é bem estranho. A gente nunca viu algo assim por aqui. Então, ele tinha três olhos. É, ele realmente... É, eu nunca vi uma criatura fora, tipo, um inseto. Viu? E essa criatura me atacou. Agora, se eu quisesse... Eu também sou uma criatura nova aqui. E vocês foram me julgando aí, ó. Ah, a gente não ataquei ninguém. A gente conhece, tipo, reconhece você, o seu cheiro, o seu jeito, porém a gente não sabia que era você. Aí você vê nesse momento alguns esquilinhos também voltam a se aproximar. Bom, vou perguntar aí, de novo. Alguém viu alguma coisa que possa me ajudar? É, o esquilinho chega e ele fala, não, mas a gente realmente te contou tudo. A gente só ouviu aqueles gritos abafados vindo daqui e de repente todo mundo sumiu. Vocês encontraram alguma coisa? É, então, eu queria que vocês falassem o que vocês sabem sobre o nome do cara. Caim, como é que é o nome do cara que a gente viu a anotação ali? Nossa, eu tô com o diário, né? Ainda bem que eu peguei. Pegou, eu abro o diário, Nico. Lainarro. Lainarro. Vocês conhecem uma coisa do Lainarro? Oh, sim, claro. O Lainarro, ele conversava muito com a gente. Ele dava comida, ele levava a gente pra cidade quando conseguia. E não, ele dava muita coisa pra gente. Ele era quase que um representante aqui com a gente. Tinha o senhor... O senhor... Eu esqueci de fazer o um nome aqui, peraí. Já ficaram escuros. Nico, assim, me dá com a tabela de nomes aleatórios. Não, por isso que eu peguei isso daqui. Era um humano. Ah, tinha o senhor Darik, que era Darik. O que era... Isso, que era o mestre aqui. Era como se fosse um líder da vila, era bem velho, assim... É, pra ele é muito sábio, muito, muito sábio. E vocês sabem alguma coisa de algum druida que foi expulso da vila de vocês? Um druida, bom... É, tinha um lá que ele, na verdade, ele tentou matar algum de nós aqui, de repente, ele falando que ele queria saber como que a gente era por dentro. Ele usava uma cabeça com chifres? Não, não, ele era um humano, igual... Assim, o senhor Dari, que eu vi que ele era humano da tabela, aquele cara da caverna, né? É, só usava assim, um negócio de chifre. Você não conseguiu reparar. Tava porque o chifre meio que assim, como tinha muito sangue, muita coisa escorrendo, você não conseguiu reparar no tipo, nada tipo assim, do rosto dele, entendeu? E ele não tirou o capacete, tá. Entre aspas, né? Não tirou o crânio em nenhum momento. E esse que queria matar vocês aí era esse Darik? É. Não, não. O Sr. Darik, na verdade, a gente acha que eles brigaram, porque depois ele tentou fazer isso daí com a gente, aí a gente fugiu, e aí depois de um tempo a gente conversou lá com o Sr. Lainarro, e parece que o Sr. Lainarro conversou lá, e eles depois saíram, então não tenho certeza. Mas eu acho que eles brigaram. Eu acho que não foi muito legal do que ele fez. Porém, a gente não sabe o nome dele. Realmente, com quem a gente conversava mesmo, que tinha relação com a gente, assim, mais conversa mesmo, era o Sr. Darik e o Sr. Lainarro. Certo. Bom, se é só isso que vocês podem me dizer, então tá bom, gente. Obrigado aí, viu? Mas por favor, se vocês tiverem notícias dele, por favor, fala pra eles voltarem, que a gente tá sentindo muita falta deles. Pode deixar. Eu tô vendo, porque realmente, se esse bicho tá aqui, vocês estão em perigo. Deve ter mais desse aqui. A gente vai tomar cuidado, vai tomar bastante cuidado, e qualquer coisa... de qualquer coisa a gente vai. Se você estiver passando por aqui, a gente procura você pra avisar, tá bom? Ok, o que é estranho desse bicho não é nem o fato dele ter três olhos, é um lobo que anda sozinho. É sim, os predadores costumam andar em alcateias, né? Então. Lobo, sim. É. Mas bom, a gente vai tomar bastante cuidado e se a gente estiver passando por aqui e souber de alguma coisa, a gente vai falar com você. Aliás, qual é o seu nome? Prior. Prior, olá. Olá. Eu vou arrastar esse corpo aqui pra trilha ali, vou queimar pra não atrair atenção. Tá bom, muito obrigado. Aí você vê que os esquilos, os passarinhos voltam assim pro meio do mato ali. É, eles não sabem muita coisa não. Só falaram que esse cara aí era um mestre aqui do lugar, falou que um druida tava querendo atacar eles, matar eles, não sei o quê, mas não sabe o nome dele.
Então não ajuda muita coisa. É... Então, voltamos à estaca zero. É, eu só preciso do que mais corpo 500, rapidinho. Você é um puta cheio de miasma, vermelho. Tá, tem mais flamejantes no cadáver. Porra! É pra onde você vai arrastar ele? Na trilha aí, velho. Ah, na trilha é um lugar que não tem tanto mato, né? Uhum. Ok, obrigado. Consegue ali, você vê o corpo do bicho queimando. Inclusive, enquanto ele queima, ele parece ter algum tipo de espasmo no que sobrou ali. Ele dá tipo uma tremelicada ali, meio estranha. Mas depois disso, volta a queimar até virar cinzas. Ok. É, a gente não achou muita coisa pra seguir aqui a trilha, gente, sinceramente. Eu tentei. Ok, o Esteban, nesse momento, ele olha pra vocês e aquela voz assim, meio baixinha ali, que ele tá, né, tá ruim pra falar. Ele olha ali, então, acho que acho melhor a gente reportar, então, eu vou voltar pra taverna pra reportar e depois a gente vai investigar o outro vilarejo que foi pedido. É uma boa ideia. É, vamos ver se o amiguinho melhorou lá do negócio dele, né? É, voltar agora, Nicolas. Vai acontecer na viagem. Olha, na verdade, cara, eu tô tão feliz que eu fiz aqui um negócio de encontros aleatórios, então eu quero testar com vocês já, então. Um D100, sem tarrasque. Sim, isso é legal, peraí, deixa eu só abrir aqui, que eu até esqueci de abrir. Coloquei um monte de bicho. Cadê? Só vejo porcos para o abate. E te mandar o do D&D, cara. O D&D tem tudo. Floresta, mar, pântano, tem tudo. Pode mandar. É que é foda por causa que desse aqui que eu peguei, ele tem muita coisa também. Só que tem muitos que não tem no livro, entendeu? É, aí tem que criar bicho. É, então. Opa, peguei errado. É, não, mas. Ah, um deles. Ah, cara, foi o Matheus que rolou. Também deu um susto. Nossa aqui. Senhora. A tabela mais longa da história. Deu 1 milhão pra gente. Deu 1 milhão. A gente tem bichos até deles de 100 ou maior de 20. Caralho. Mano, não sei se eu vou dar tabela. Eu achei que eu tinha deletado sem querer o negócio que eu fiz. Ok, então vocês estão voltando com o Trobo. O Trobo tá. Ele vem, o Caim, o Esteban também reparam que ele tá toda hora ali. Grunindo, né, pro Prior. Que Prior, isso? Tá te contando que ele tá muito feliz, cara, de ter matado o bicho sozinho, assim, sabe? Ele Porra. Fala que ele é muito bom, e foi muito legal o que ele fez, que ele ajudou vocês, ele é empolgado, e assim, não para de falar um minuto, saca? É isso aí, a tendência é só melhorar. Peraí aqui. Você pode falar escondido isso aí, tá? Ah, é verdade, tem Gemi Roll. Eita. Como é que eu consegui equilibrar aqui o negócio? Mas acho que não faz diferença nenhuma de saber o rolar de dados sem ter a tabela. É que normalmente a tabela sempre é o melhor valor e a pior coisa. Não, ah, é? Eu deixei aleatório aqui. É aleatório, velho. Tá ótimo. É que eu fui pegando bichos e fui colocando ali, entendeu? Medo do que vai vir nessas tabelas malucas do Nicolas. Vocês falaram muitos críticos. Gastamos tudo, cara, tá tudo certo. Eu não gastei com nada. Eu tenho PM ainda, tenho Fúria, tenho tudo muitas coisas aqui pra gastar. Deixa eu só pegar um lugarzinho aqui. Nem sei o que eu vou pegar próximo nível. Talvez então eu pegar o sangue de ferro de Asenol lá. Ganhar resistência de dano. Tanto pegar o negócio de aumentar a margem de crítico da tartaruga. Ah, a forma aprimorada. Não, é o talento. Aprimorar só level 6. Tá. Tipo, aprimorar suas garras. É. Chama presas afiadas. Ih, Trobo, acho que a gente virou uma curva errada. Onde que a gente tava? Não, eu queria uma floresta mais fechada, mas não acho que não tem aqui. Vou pegar do meu, daquele mesmo lá. Floresta. Beleza,
Façam. Aí, por favor, um teste de percepção pra mim. Um clássico, percepção. Sempre. Percepção. 11. Ok. Aí eu vi. Acordou. Percepção pra perceptivo. Amigo, cadê o Esteban? Perception. Todos vocês percebem? Então, na verdade, quem ajuda muito vocês é o Caim. Faltou um, hein? MVP aqui, com licença. Pera aí. Tive o Sharingan aqui. Esse bicho vai virar aquele passarinho do Overlord lá, velho. Esqueci o nome. Ah, é o. Passarinho do Overlord. Eu não lembro. Tô lembrando agora. É o que tem as garras de metal lá, velho. Que ela, na verdade, é uma criança minúscula. Ele consegue também. Né? Todo mundo. Você percebe, mas assim, quem percebe muito antes, Caim. Você ouviu barulhos. É, você ouviu um barulho, assim, bem à frente desse lugar que vocês estão passando. Tipo assim, vocês estão. Só pegar aqui. Vocês estão aqui, assim, ó. Tem muita coisa, muito mato em volta e tudo mais. E mais ou menos aqui, tipo, debaixo de uma árvore, você ouve algumas risadas meio de, tipo, algo meio animalesco, lindo, sabe? Hienas. E só conheço um animal que ri. Você em vê todo lá de baixo. Ah, eu conheço dois. Três gnolls, que são hienas humanoides. É, acertei metade. Nesse mundo, só pra dar um contexto aí pra vocês... assim, diferente de outros humanoides, porque assim, existe minotauros e tudo mais. Os gnolls vivem também em comunidade. Porém, eles são, assim, vivem no mato. Realmente não tem contato. Tribais. E eles são conhecidos por serem um pouco, assim, agressivos, sabe? Então, as pessoas não costumam... bárbaro. É. Não costumam seguir muito... muito... São mais tradições. Eles, né? E eles estão, assim, são três. De longe você não... Pô, você é critão, vai. Você consegue reparar que... Deixa eu pegar aqui, ó. Quer ver, ó? Outro animal que sabe dar risada? Ô, Chastro, dá uma risada aí. Não sei. Como é que esse barulho é traduzido pro Caim agora? Ai, meu Deus. Nossa, é isso que saiu? É isso que você... Cara, ele deu risada agora. Engasgou. Caralho, cadê? Aqui. Aqui e aqui. Você vê o Caim, de longe ali? Não consigo ver nada. Aqui, eu coloquei ali. Ah, ok. São dois que você vê que, assim, uma armadura... Ele tem realmente algum tipo de armadura, sabe? Tipo de... Algo mais, assim, da caça, pegaram, mataram uns bichos ali, botaram no corpo. E só que um deles, você vê que ele tem uma armadura um pouco mais pesada. Você tem fácil aí? É que eu esqueci de pegar os modelos que eu botei pro top. Dame de Gnoll. Dá um promote aí. Aham. Quase quiquei. Quase te quiquei. Ops, Leandro, parece que eu estou quicando em você. Save. Calma que não passou do horário ainda. Ah, é verdade. Opa, desculpa. Uns 26 ainda. Nossa! Que é isso, velho? Nossa! Meus olhos. Sim, Matheus flipou a mesa. Ai, caralho, Matheus. E aparentemente, então não precisa de promote pra flipar a mesa. Descobrimos isso também. É. Baú monstros. Ou foi aquilo que a gente tava tentando provar faz um... Ficamos clicando igual doido e saiu de primeira agora. Não é possível não, cara. Naquele dia você não tava tão azarado assim. É, tava habilitado ali, agora... pra mesa. Ah. Eu ia falar só foto. Tentando faz horas. Pra zoeira, saiu um 20 na turma. Calma aí. Não tá nesse... Eu gosto muito desse fundo do Tormenta 20, que aperta todos os dedos do Tormenta. Eu peguei por causa dessa mesa Tormenta personalizada ali. Animais. Okay, tá todo mundo aqui. Pessoal, Deus Samurai.
Deus da guerra. Não, é esse. O Deus da tormenta, aquele dragão gigante ali. Megalok, o Deus dos monstros, que é cheio de olho. Tá, tinha Gnoll como Dizente Júnior. Megalok é mais terrível do que Dizente, cara. Aqui, ó, eu tenho aqui, Leandro, achei. Tem, então. Você tem uma ideia? No reino de Megalok não existe criatura inteligente. Um Hunter. É que não, tipo, se a gente tivesse feito uma linha de junção bonitinha aqui, ia ficar tão mais legal. Se você tem noção básica de tormenta, dá pra identificar cada deus pelas características. Sim. Tipo aquele dragão gigante derreter na cara. É isso mesmo que eu tenho. É o próprio deus da tormenta, que é um dragão fudido. Ah, tá. É, o único que eu vi é a Furry ali, gostou. É Furry Deus ali, que é a Alihanna. O monstro gigante com vários olhos. Sei lá, cara. A Alihanna pra mim deveria ser um negócio mais verde, assim. Quando tipo... é que você reclama de hate, já tem anime, né? Então, óbvio que você vai achar estranho. Ah, faz parte. Tem teatro, mas eu penso nela, tipo assim, um negócio mais centauro, todo verde, com umas folhas assim nela, sabe? Sei lá. Isso aqui é uma dríade. O Leprechaun verde é Nimbi, que é o deus do azul. É a dríade do Warcraft ainda, não de tormenta. Tem a criança ali, ó, cadê a criança? Que é a deusa da felicidade? Não sei se eu lembro agora. Tem Lena ou Inla? A Lena. Não. Acho que é a Lena. Lena é deusa da paz. Deusa da paz, isso. Enfim. Então você tem uma gostosa de azul ali com caranguejo na cabeça, que é o oceano. Vocês veem, então, você, Caim, você vê. E você vai alertar, vai fazer alguma coisa? Alertar, acompanha os zizões na frente. Ok. Voador neles, Caim. É, vamos lá, né? Aproveitar aqui. É, você vê que eles estão, parece que eles estão conversando sobre algo... E conforme assim, vocês separam... Não entende. Eles parecem... É que nem parece que eles estão realmente conversando. Eles parece latem. Que são grunhidos. Eles são tipo rosnados, sabe? Eu entendo. Não, você não. São, como eu disse, assim, não parece ser uma fala. Parece ser tipo realmente barulho só que eles fazem. Sabe, tipo, homem das cavernas? Então é algo meio... E eles, assim, você vê que eles estão meio se empurrando ali, apontando pra uma armadilha que eles têm ali. Aquelas armadilhas de urso, sabe? E eles estão meio rosnando um pro outro ali. Ainda e tal, bem que não tem um urso aqui no negócio. É. Exatamente. E então vocês já vão com o que vocês querem fazer? Atacar. Ó, então. Tipo mal. Eu deixo o Caim. Rola então a iniciativa de vocês? Ou quer aproveitar aquela lá? Quer fazer o quê? Rola aí, velho. Tem pouca gente. Beleza, então. Rapidinho de fazer. Rola. Iniciativa. 10. Ok. Tu atualizou, legal. Só que eu deixo o Caim começar, porque ele gritou ali na percepção, então. Suave. Aproveitar que eu não entrei em fúria hoje, eu vou ativar tudo aqui, explodir. Gastar tudo. Tá o Nicolas desanimado. Caralho, pegou. Chastro e Esteban estão em sintonia aí, né? É, não, eu apertei errado. Chastro, cadê, peraí? Quanto que eu rolei do Esteban? Foi 15 ali, 16. Né? É, não, eu rolei... Hã? Ah, não, eu rolei o mesmo pros dois. Bosta, calma aí que eu fiz merda. Aqui você, 16. O Esteban tinha rolado quanto? Foi 15 ali, né? 16 também. 16 também? Onde? Ali, tá em cima do negócio. Ah! Nossa, o que aconteceu? Ok, pode ser, vai, foda-se. Sincronia, Ash Greninja. Caralho, beleza. Os dois foram 16, porém o Esteban tem mais modificador. E agora eu vou rolar uma só pros bichos aqui. Tô meio cansado. Fique cansado, amanhã é tristeza total, velho. O cara fica triste que ia trabalhar e ficar feliz. Que lógico aqui. Que eu tô triste, eu trabalhar é um saco. E dizer que o contrário é errado, velho. Só ir reclamando de não ter emprego.
Corta então, né? painel hoje. Reclamando de ter emprego. Mas pelo menos agora eu tô reclamando recebendo pra isso. Beleza, ô Ivri, você pode então fazer, imagina, vai fazer uma investida, né? Sim, investida com fúria, com tudo. Ok. Bom, Porque você consegue se nasceu também. Só aproximar com e aí duas fúrias. depois. É Caralho, muita tomou fúria. fúria. Muita fúria, mas vou acabar infartado daqui a Não pouco aí. percebe nível 2. Vocês podem então se aproximar assim um pouco sem serem vistos, né? Ainda bem que eu tenho um macro pra fúria com ataque poderoso e investida. E ó, o negócio deles aqui, ó, Ifrit, é esse daqui mesmo. Roda, roda. Tem os dois que você julga, né, pelas roupas que são mais fraquinhos, estão na frente, Se não e o cair, pode maior. dar outro ataque também. Aproveitar que eu vou com tudo. Vai então em qual? De esquerda ou de direita? Tanto faz, o primeiro que apareceu. Eu tô em fúria, não tô pensando. Ok, esquerda. Ah lá, pegadinha, isso daí. Se você parasse pra pensar, eu ia tirar a sua fúria. Exatamente. E você, deixa eu só pegar qual que é. Você erra. Você vê ali que você tenta dar um ataque. Foi um chute, você Errou colocou? 22. O primeiro foi 22, o segundo foi 11. Ah, tá. Foram dois. Ah, então. O primeiro você acertou. Ah, É. não. O primeiro você errou. Já ia sair correndo, já. Falei que a gente tinha 22 virado pro lugar errado aí, já. Você então consegue aí dar um tapão no bicho. E ele. Você vê que assim, você tem uma na cara do bicho, assim, fortinha, Na entendeu? orelha. É, mas o bicho tá em pé ainda. Deu um surdão no bicho. Agora a vez, meu turno acaba. Agora é o Esteban. Esteban, vai a mesma coisa, fazer ali no outro, sem ser nesse aí que você. Quer dizer, vai no outro. Vai no outro, vai. Ele tá mais espaço ali. E vai dar o double ataque dele aí de coisa. Cadê o Esteban? Aqui. Porra! Brabo. Ok. Ele chega e tá no outro bicho, dá duas espadadonas foda no bicho. O bicho, você vê que ele sente bastante, mas tá de pé ainda. Caralho. E agora é o Chatrô. Fala Chatrô! dele. Fala dele. Vai chegar a mesma coisa, vai chegar nos bichos aqui. Só que ele tá mais pra cá, ele vai chegar no da esquerda aqui, que o Ifrit foi. E vai chegar no mesmo esquema que ele fez no outro, mano. Chegou ali, KS. pá no coisa. Vamos Se ver se acerta. funciona. E ele, é, dessa vez ele acho que se empolgou um Que triste. pouco, tava Ah, não, mal faltou mapa o ali. bagulho da O tributo dele bônus. ali, ó. Não, mesmo assim, mesmo com mais 7. Caralho, É. velho. Aí é foda, Togobu. Ah, não! Ah, não, foi apenas necessário. Aí. Achei que era 17. Fala É dele. O que cara eu não caiu um ataque, velho. achei que era 18 que ele tinha. E agora, barra roll, um D8, né? D8 mais 7. E. Brabo. Que triste, bro. Mano, ele dá uma no bicho. O Mentira bicho, que ele mano, bateu não. tá respirando por aparelhos. Ele tá assim. Bicho caiu no chão, sangrando, botou a mão assim no pescoço, sabe? Tipo, sabe? Tá sangrando, tentando tampar. Sangrando muito no chão, mas tá vivo ali, caído no chão. Não desmaiado, tá? Que só caído, tipo assim, caído, tipo, amoleceu as pernas ali. E Caim, você de novo. Porra. Ou não, melhor, vai. Já que você não acreditou na iniciativa, você acreditou no negócio, você começou, Eu porém na comecei, próxima. mas bota outra pessoa. É, prior. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu vou vir até aqui. E deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Eu vou. Isso aqui desce aqui. O trombo ele tá nessa bagaça aqui ou ele tá nessa aqui? Essa daqui. Tem Ah. uma do ladinho aqui. Ok, calma aí. O cara Então. ia usar a mão sumergente, eu tô Calma, ligado. calma. Que mão sumergente, você acha? Despedaçar.
Raio petrificador. Tá, eu vou usar armadura arcana, que dá mais 4 de CA pra pessoa, e vou usar no Caim aqui. Porra, tô tanque pra caralho. Esse daqui, ó. Maluco. 20... Tô com 20 de CA. Com a falta de roupa dele agora. O Scott não tem defesa. Agora você tá coberto aí, ó. Falei que cabeça de lobo ia ser boa, velho. Tô com 20 de CA agora. Ah, o cara fazendo uma mágica, se esfregando a mão, assim, perto assim, do corpo do cara. Ele, ó, foi a cabeça de lobo, hein? Foi a cabeça de lobo. É, oxe. Minha roleplay, dá licença. É, só isso vai fazer? Só. É o que dá. Okay. É o que dá, ação padrão. O Gnoll que tá no chão, ele tá sangrando, porém, mano, ele é muito bestial. Ele vai tentar dar uma mordida na canela aqui, na perna do Caim. Só que cara, ele vai receber menos... Acho que ele pode ser tipo menos 3, já que ele tá no chão e tá tudo mais. Ele vai dar uma mordida aqui. Cara, mordeu a armadura arcana. É, ele sabia que ele tenta morder, mas cara, tá fraco, não tá funcionando direito ali as coisas, então não rolou. Esse daqui vai tentar dar uma lança. Não esqueci de falar, esses dois aqui tem lança. E o atrás aqui tem uma espada curta. E um mosquete na caralho, um mosquete. Ah, é. É, faça um conhecimento aí pra mim, por favor. Só pra ver se vocês já leram alguma coisa. Só pra ver se que vocês conhecem aí dos gnolls. Uma espada da porra. Conhecimento. É. Eu não conheço mosquete. Muita tecnologia. Vamos ver a nobreza aqui do Esteban. Cara, como um kobold conseguiu um mosquete agora? Tô curioso. Knowledge. Se ele gritar com essa ponte, morre, você tá ligado? O Esteban sabe. Ele não vai falar agora pra vocês porque tá no meio da batalha, né? Ah, esse Esteban, pelo amor de Deus, também. Aí depois ele vai contar aí pra vocês no caminho aí que vocês podem perguntar. Que os Gnolls, na verdade, eles são uma rasca, eles já são conhecidos por ter essa meio que obsessão por armas de fogo. E por meio que, talvez, fogo em geral, entendeu? Eles gostam de explosão, então, normalmente, o pessoal com maior ranking, digamos, né? Com maior patente dentre eles, líderes, generais, né? Entre aspas, assim, porque não tem também uma organização tão formal, mas eles costumam usar armas de fogo, que normalmente saqueiam aí de aventureiro, de alguém aí. E, então, e esse aqui vai dar, então, uma lança no Esteban, vamos ver. Lança. Ele acerta? Cara, 19, com certeza. Só se estreia pra morar, né? Nossa, apenas o necessário. E 4 de dano, então. Ele dá uma lançadinha no Esteban ali. Nada big deal, mas dá uma furadinha legal pela armadura. E esse aqui, como ele não está engajado, ele vai pegar, então, o mosquete dele. E dar um tiro, vai doer isso aí. E vai tentar dar um tiro. É, ó. Peraí. Ô, caralho. Puta, peraí que. Qual um D4. Peraí que deu pau no meu monitor aqui, caralho. Peraí. Pronto. Ó. Então, Esteban, vai tomar uma lacada. É, ó. Esteban, Caim, Trobo e Prior. 1, 2, 3, 4, ok? Ok, vai lá. Não sei o que é, mas okay. Oi? Tiro de mosquete. Não sei o que é, mas é. Deu um tiro no Prior. Tá mais um pouquinho mais longe. Se você não sabe o que é, você vai saber o que é agora. Você era o 4? Ok. Era o 4. Nossa senhora. Deus te Vamos proteja. Lá. Relaxa, cara. Você vê que ele pega ali o mosquete dele, babando assim. Você vê que ele tá, tipo assim... Se ele consegue sorrir, ele tá sorrindo nesse momento. Ele consegue sorrir. É, ele dá um tiro então e cadê? Mindê, papai, mindê. Essas horas que eu queria o Roll 20 Premium pra escutar o barulho do tiro. Que tem sound effect os golpes. Ufa. Ele talvez, pelo momento ali, de tanta euforia que ele tá ali de poder te dar um tiro com a arma dele e algum ser vivo, ele acaba ali, talvez tremendo demais e erra o tiro. Tô rindo dele.
Mas também deve ter feito um barulho assustador. Sabe nem usar o bagulho. Ai, ai. E ele só olha assim pra você e ele tá rosnando, rindo, babando, assim. Um negócio bem animal mesmo. E Esteban. O Esteban vai dar uma... Espadada. Uma espadada. Ele pode fazer os dois ataques? Ele faz os dois ataques, né? Pode. Ele gasta. Ele gasta alguma coisa pra isso? Não, né? Não. Não. Ele gasta dado. Que maravilha. E ele erra os bichos. Gasta ódio do mestre. Ele tenta assim, acertar, mas talvez assim, o bicho acertou meio que o braço, o ombro ali dele. Então ele. A primeira espadada ele sente um pouco a dor, sabe, no movimento. E a segunda que ele vai dar. Ele acaba não conseguindo também. O Chateau vai tentar dar outra unhada. O bicho tá no chão agora. O bicho, então, tá com... Como que é quando tá caído? Que é menos 5. Menos 5. Só confirmar aqui. O atacante, não. O alvo está caído. Menos 5 contra ataques corpo a corpo. Mais 5 contra ataques à distância. Menos 5, então. De defesa. E Chateau, você então... tá fácil de acertar. Chateau nunca errou um ataque, não será hoje. Já tá sendo melhor do que um. Olha lá. Uma máquina. Ele acerta. Cabeça enjolada com ódio. Você nem roupa, você nem rolar o dano, né? Mas só pra gastar dado. Vai que rola um. Não, mesmo só porque eu queria usar esse bicho pra dar uma outra se passar. Você vê, você é prior, você ouve o Chastro falando: eu vou matar ele, eu vou matar ele também. Ele dá uma pisão assim, que ele meio que fura a cabeça do bicho com as garras dele, sabe, meio que pelo olho ali. E o bicho cai morto no chão, finalmente. Cai. Caralho, começou a ficar uma tempestade aqui, velho. Mandei um 3K aqui, caralho. MVP. Ok, Caim. Vamos lá, matar mais gente. Como amo, cheio de sangue. Em fúria. Abri a macro que eu fiz logo. Ataque furioso com power attack, vambora. O cara fazer a macro se tivesse um erro crítico, ia ser tão engraçado. Só isso? Por enquanto, ele tá vivo. Em quem? Você só isso? Esse aqui, né? No mais ferido. Ah, no mais ferido, é. Então... ele caiu. Você acerta e você decapita o bicho com o poder do seu olhar. Três passos. O quê? O quê? Você pensa numa mentiração. Você dá um soco, mano, na cara do bicho aí, que você sente assim, a face dele quebrar. E você afunda, assim, tipo, literalmente afunda a mão na cara do bicho. E o bicho cai morto no chão também. Vamos lá, agora... mais um ataque, galera. Pera aí, não acabou ainda não. Mas você tá longe do bicho, velho. Você tem que estar no seu alcance. É, essa situação não vai. Ah, triste, velho. Vai ter que andar. Que triste. Tá vendo a tela do então acabou. Aí, não? Não, tive que abrir aqui. Que tristeza. Acabou os ataques. Nossa, que pena, né? Poxa. Que vida. Pena. Prior? Aliás, Prior, caralho, mano. São os bichos agora. Deixaram 6, você tirou 5. Tá, vai lá. Pera aí. Sei que eu tô maluco aí, não sei quando. Sim, a outra tava ao contrário, você começou. O okay. Bicho aqui, ele tem um negócio onde ele pode... Cadê? Sumidão! Mentira, bafo de fogo. Ó, ele consegue recarregar com uma ação de movimento, ele não precisa gastar. Então ele recarrega ali. Pior que nem precisa, viu, Nicolas? O mosquete é ação de movimento mesmo pra recarregar. Ah, é? Ah, então legal. Acho que é. E ele vai, então, dar outro tiro no... nossa, que vacilo. No trobo, velho. Esse é o mestre, porra. Esse é o herói de vocês? Puta que pariu, é o Sons. Esse é o herói de vocês. O cara quer agredir animais, velho. Ele vai dando Caim, que acabou de afundar, cara. Não adianta você admitir, cara, não adianta. É aqui, ó. Se morrer, tá na sua conta. Se morrer, tá na sua conta. Trobo tem vida. Tá ficando Sagan and Sorrow de fundo agora. Se morrer tá na sua conta, foi foda. Ué. Ufa. Cara, muito horrível, pelo amor de Deus. Mano do céu. Mosquete ainda é um crítico vezes 4. Ah, foi. Eu cliquei 2. Você queria, mas tem uma delas que acertou. Então, ele tenta acertar o trobo. Você vê que um cara, assim, ele tá ainda sorrindo, babando ali.
E assim, parece que ele gosta mais de dar o tiro do que acertar, saca? E, inclusive, depois que ele dá o tiro, ele parece que vocês conseguem ouvir, apesar das risadas dele, do grunhido, não sei o quê. Você consegue ouvir quase ele fungando, cheirando, assim, a fumaça do mosquete, sabe? E agora sim, Prior. 1, 2, 3, 4. Eu vou atrás dele aqui. Uhum. E eu vou fazer uma manobra de derrubar nele. Tem mais 2 com o tridente. É. Ok. É um teste de luta dele versus luta. Você. Toma, ele. Acho que você consegue. Ok, deixa eu ver o bicho. Tá 26, tá com o tridente. 26, ok. É o... Cadê? Tome. Bonk. Oh, você consegue. Quer descer? É só derrubar ele? Só derrubar. Tá, tá prone. É. Aí, na beleza. Verdade, quando... Pera aí. Tem uma coisa a mais aqui. Se você vencer o teste oposto por 5 pontos ou mais, derruba o oponente com tanta força que também empurra um quadrado em direção à sua escolha. Tá, vou jogar ele aqui, então. Caralho. Ok, você empurra o bicho, ele cai de cara ali no amigo dele sangrando. Ou pelo menos... Entrega. Companheiro ali. Entrega. É. E agora, Esteban. O Esteban com o bicho no chão aí. Vai mais 5. Dá mais 2 espadadas nele aí. Se errar agora, eu vou xingar o Esteban, velho. Vou xingar o Esteban. Xingar em Silvestre. Ele tem mais 5, né? Uhum. 19. Quer dizer, menos 5 do bicho, na verdade. Menos 5 do menos bicho. Menos 5 do bicho, é, tá certo. É, tanto faz, né? É, ele acerta as 2, 7, 19. E ele dá ali, enfinca as 2 espadas, assim, no bicho. Pô, o bicho tá vivo ainda. Tá ali rindo, gargalhando, assim. Ou pelo menos algum. Ele vai ver que vai dar risada daqui a pouco. É. E Chastro. O Chastro. Quero ver se eu consigo bater nele, vamos lá. Que bosta, eu não vou conseguir. Chastro, infelizmente, roubando a XP do grupo. Chastro ganha o nível de cavaleiro. Mais 7. O Chastro erra o bicho no chão. Ah, nem fudendo. Porra. Não é possível. Ele tem mais 7. Tem empolgação, tem mais 7. Mais 7 dá 12. O bicho tem 12. Menos 19. 5. 19 menos 5, 14. Aí é foda. É. Ele, caraca, talvez pela empolgação no momento, ele nem dá o pisão ali, mas, sabe, foi lá e acertou o corpo do cara que tá morto já. Lhe falta ódio. Você falou isso pra ele, mano? Não. Ah, tá. Lhe falta ódio. E agora... Bora lá, galera. Uhul! Bom que errei! Uhul! Olha o que eu faço por esse time, os caras fazem isso comigo. Meu amigo... É brincadeira. Como eu amo erros críticos. Ai, cara, é muito bom, velho. Você, Caim. É, vou usar outro golpe. Eu vou pensar o que eu faço com você, Caim. Antes de você ver o que você quer fazer com o próximo golpe, é, exatamente. Aí, aguenta, velho. Aguenta aqui. Não. Erro crítico. Você pode dar outro golpe? Pra mim não faz muito sentido, não, cara. Quando se usar ação de atacar. Tá escrito na descrição. Quando usa ação de atacar pra fazer um ataque desarmado? Ah, mano, foi um erro crítico, cara. Olha lá, tá cara. Bom, vai, fique à vontade. Não, fique à vontade. Cara. É, cara, desculpa, você faz sentido. Não, erro crítico. Assim, se fosse, mano, você tirou 1 no dado, 2 no dado, beleza, entendeu? Mas, porra, é erro crítico. Caim, você, na hora, você vai dar um chute na cabeça dele. Porém, assim, talvez você ficou nesse tempo todo gritando, você tá com dor de cabeça. Você tá em fúria, você não tá pensando direito. Tanto é que, quando você vai dar o chute nele, você acaba errando. E você escorrega na grama e cai de bunda no chão. E você está caindo. Que papelão, hein? Parece o som do Plácido Rodrigo Fara. Você tá caído no chão, ok? Eu não tô ligando, porque eu tô em fúria. Eu não tô pensando em alguma coisa. Tô gritando, babando. O Gnoll. O Gnoll, cara, mesmo no chão, ele vai tentar... Capoeira? Consegue. Mano, capoeira. Se ele der uma capoeira, eu vou ficar puto aqui. Vai tentar dar uma mordida no Caim que tá caído também junto. Que cena, meu Deus. Ele tem penalidade, eu tenho penalidade. Que tá maravilhoso. Cadê o Gnoll? Eu ainda tenho 15 de ser. Vai dar uma mordida. Ele conseguiu errar. Que coisa. Mas eu vou embora, esse combate tá muito feio, velho. Tá muito bizarro. Eu vou embora, tá,
Parece criança brigando no chão, assim, sabe? Como Você uma tá empurrando a outra. maluco, velho. O Gnoll ali, mano. Você tenta, você vê aquela boca toda babada, assim. Provavelmente tem uns 333 tipos de bactérias diferentes naquela boca. E aquele hálito de, assim, de, mano, sujeira mesmo. Vem em cima de você, porém você dá, tipo, um chutinho, assim, no focinho dele. E ele não consegue te morder. Prior, por favor, finaliza essa coisa, tá horrível já. Não sei não, cara. Minha especialidade não é brigar na forma humana, mas vamos lá. Eu vou dar uma tridentada. Você tem literalmente muita mais chance de acertar, cara. Eu confio. Não se engane, O cara. bicho tá no chão, cara. Thor tá Ó, atacando aqui, vai lá. cara. É, Thor tá foda. Se tivesse errado, o crente ia ser Que mais engraçado. papelão, hein? Você tá achando tanta graça do cara que caiu de bunda no chão que você dá uma Não risada consigo me concentrar, não consigo. e você junto com o trobo acerta o bicho morto no Ah, não chão. aparece meu rolê, peraí. Desculpa, gente, pronto. Ai, ai, puta merda. O Ré Esteban. até chegou no chat agora. Aqui na parte da descrição Esteban. escondeu a rolagem. Esteban, pra finalizar, vai tentar dar as duas espadadas aqui. Não, se ele errar também, eu vou embora, Olha, cara. caralho! tá Porra! porra, velho. Meu Como amigo. agora eu vou embora Mano, mesmo. o Esteban vai lá, ele vai finalizar esse negócio horrível, ele dá fatiada, se assim, ele corta, decapita o bicho ali e arranca ainda o braço dele. Spoiler de guerra, E eu Chastro! recobro a consciência. Imorto no chão. Spoiler de guerra, Chastro! Spoiler de guerra! Eu vou pegar um Eu mosquete, foda-se, é não meu. quero comer, eu não não quero precisa comer comer, esse leva pra bicho. casa. Tem que levar pra casa? Escolhe alguma coisa aí, velho. Ah, esse negócio brilhante aí que ele usou pra atirar, pode ser Pode isso? ser, pode ser, pode ser. Vamos Ok. pegar aqui. Ótimo spoiler. Beleza. Ele tem uma mochila? Ele. Quem? O O Trobo. Trobo? Ele deve ter alguma coisa É na atrás. a cela dele, você consegue encaixar ali o mosquete ali na cela Caralho, agora dele. tem um trobo Tá, armado, vou velho. colocar então. Trobo do Rio de Não, Janeiro, mano, foda. eu tive uma ideia muito boa agora. Pena que eu não sou inventor. O qual? Fazer uma cela. Uma cela Parece especial. um inventor nessa PT. Não, uma cela especial que quando o Chastro quiser, ele faz algum movimento com a boca e já atira, velho. Caralho, tu. Ok, Tipo, então você, ó. no cheio, os pés. Alguém vai querer dar uma olhada aí no bicho? Como vai ser? Não quero nada dessas porra aqui, não. Ah, acho que não acredito do trobo. Ou do trobo, não. O Gnoll. Ok. Vai nem olhar? Tá bom, vai. Ok, então, tá o bicho aí. Os três bichos no chão. E vocês podem seguir viagem aí se quiserem. Poeira Naruto. Depois de malandrar. Ok, vocês então partem para a cidade para reportar o que vocês acharam. Chegando na porta da cidade, vocês olham pro lado e tem naquela forja mesmo, sabe? Naquele lugarzinho lá do. Foi coisar. Agora, com um casaco novo, vocês olham o seu amigo Grim. Esquadrão da moda. Grim, você conseguiu aquele seu casaco que você tinha pedido pra mulher fazer? Nesse tempinho aí que você tá fora, esse tempo que você ficou passeando pela cidade. Aliás, Grim, conte pra seus amigos o que você ficou fazendo nesse tempo. Conte sua aventura. Então, senhores, vocês não vão saber as causas que aconteceu nessa cidade enquanto vocês estavam fora. Eu fui procurar um curandeiro logo depois que vocês partiram para ver se eu conseguia resolver o Tudo problema. boa. O problema foi descobrir onde ficava o curandeiro. Andei essa cidade, tentei conversar com os guardas, eles não conseguiam entender. Um deles achou que eu tava perguntando, falando da mãe dele. Quase que me levar pra prisão. Mas aí eu consegui pegando um papelzinho desenhar, explicar o que eu tava procurando, o curandeiro. Aí ele foi me apresentou, falou o nome de um curandeiro. Nicolas, o nome de humano, curandeiro. Mano, curandeiro? Por que vocês inventam Sério? e perguntar nome, velho? É o Eldred. Ele falou pra eu ir no Eldred. Cara, gente boa. Não sei se ele era um druida, sei lá o que ele fez, uma mistura que me fez a gente achar muito rápido as picadas. Então tá 100% já. Foi. Tá Claro. melhor então. Aí eu aproveitei que tava na cidade, passei na minha. Fui
fui ver meus contatos. Pra ver se tinha alguma coisa especial acontecendo. Olha, eu voltei com um monte de coisa interessante aqui que acho que você pode brincar, velho. É, diplomacia. Então, o que você quer de informação? Na verdade, no geral. Hã? Informações no geral. Cara, de sempre. Tem ali você ouviu aí que a guilda aí dos guerreiros tá se organizando. Eu tenho um talento desse, só que é diferente aqui, ó. É bem diferente. Eu tenho um desse também, mas só pra valer mais. O meu deu essa porrada pra conseguir informação. Procurei, me se achava alguém da guilda pra fazer contato. Acabei não achando ninguém. Aparentemente vou ter que mandar uma carta pra outra cidade pra falar que essa cidade tá sem membros da guilda. Pra eles irem estabilizar uma filial aqui. Meu amigo, que trampo. Mas vamos aos trabalhos. Eu aproveitei. Passei na forja, peguei a espada que eu deixei fazendo ontem. Dou de presente pro Estevão, uma espada maciça. Que pena que o Thanos nunca mais vai voltar pra sua. Vai voltar, senão ele vai voltar. Espada maciça. Aí eu pego. E esse manto daqui eu tinha feito pra você, Prior. Chama o Eury pra substituir aqui na mesa. Eury, vem controlar um personagem aqui rapidinho. Fala de novo, Leandro? Pro Eury vir controlar o personagem do Thanatos. Ah, tá. Assume aqui o personagem do Thanatos, Eury. Thanatos tá nesse Discord? O Harry tem esse Discord? Tá, não. Aí eu pego o manto que eu encomendei também, dou pro Prior, um manto, pra ele poder... Eu tenho um manto? Aí eu falo, um manto, aí eu falo, pra você poder andar pela cidade, sem... Ah, mas eu tô de boa na cidade incomodado. Já, velho. Não nessa, em outras, se caso a gente passar. Tá bom, é manto do que isso aqui? É um manto com capuz, com uma manga que você pode deixar ela mais comprida pra tampar a mão. Só meio que pra se camuflar e não tem que ficar tirando e colocando. Certo. Então, eu trouxe umas coisinhas pra você brincar aqui também, ó. Aí eu vou abrir minha mochila pra ele. Vou mostrar as garras de urso coruja. Vou mostrar. Eu tenho duas cabeças aqui, a cabeça do lobo e a cabeça do urso coruja. Isso. Eu vou mostrar os dentes de lobo, o tamanho de dente de sabre, vou mostrar as garras do lobo. Interessante. É que tá pesando muito aqui pra mim, eu preciso me livrar disso. Se quiserem, eu posso ver se eu consigo vender. Ou eu posso tentar fazer uns brinquedinhos. Aqui, ó, a gente tem aqui um trobo agora, né? Uhum. A gente aí. Inclusive, o cara, meu, uma máquina de combate. Trobo? É. Me apresente? Ele não fala. Ele tá com a gente? Só por motivos óbvios. O trobo tá seguindo vocês o tempo todo. Esse aqui é o nosso companheiro aqui, ó, o Green. Ele ficou pra trás porque ele tava machucado. Ah, você é o moço das abelhas? Eu vou traduzindo, tá? Aham. Uhum. Já se espalhou essa história. Meio que olhando pra baixo, menos decepcionado. Azar com os abelhos. Eu ouvi falar de um primo meu aí que uma vez também tentou com Emel direto de uma colmeia. Calma. Ele morreu. Ô, Nicolas, manda um convite do canal aqui. Não, o Harry, você já tá no coisa. Deixa eu só deixar como um aventureiro. Ele tá nesse server já. Pois ele é um lowzeiro. Entra no canal. Lowzeiro. Dos titãs. Nico, se quiser, coloca já na ficha enquanto o Harry vai entrando. A espada maciça. Espada maciça? A espada principal maciça. Hã? O que você tá falando? Na do Estevão. A espada maciça que eu encomendei pra ele. Ah, tá, verdade. Tá bom, como é que é essa espada? Depois põe espaço aí. É uma espada, mas espada do mesmo tipo que ele usa maciça. Na mão principal, com a modificação maciça. Que aumenta mais um a margem de crítico. Não, é um multiplicador. É. Maciça é um multiplicador. É, mais um no multiplicador. Deixa eu pegar aqui pra não ter certeza que eu não tô falando, né? Que eu tava com essa parte aberta, que eu tava lendo uma coisinha. Maciça, mais um no multiplicador de crítico. Eu também tava valendo pra fazer os negócios do que o Harry ia querer. Aí eu aproveitei, enquanto tava aqui,
e fiquei estudando um pouco sobre os costumes da guilda, conversando com meu amigo ferreiro dessa forja. Será que a gente tem algum armazém aqui nesse lugar que a gente pode guardar umas coisas? Vocês, deixa eu pensar, peraí. Na taverna, cara, você pode deixar lá. Como de vez em quando eles pagam ali a estadia de vocês, em cada quarto tem tipo um baúzão, entendeu? Você pode guardar as coisas lá, se quiserem. Ah, mas aí é só diária, aí ia sair muito caro. É. Assim, vocês podem tentar achar um local pra vocês, tipo, alugarem pelo menos ali um negócio não diário, entendeu? Na região aí ou algo assim. Mas aí tem que conversar depois com o Yarl. Se vocês forem realmente ficar por aí. Voltando ao assunto, o que que vocês trouxeram? Que eu vi que Prior chegou. Prior olhando pra ele, você chegou todo feliz falando que trouxe coisas. Eu mostrei pra você, pô, as garras. Ah, tem outro negócio também, ó. Esse aqui é o mérito do Chastro aqui, ó. Vou tirar do bagulho dele. Sem sair, Chastro. Vou mostrar pra ele aqui. Você vê ali que ele tem uma expressão ali de alegria, assim. Ele tá felizaço. Esse aqui foi ele que tirou, ele que escolheu. Interessante. Então eu acho que ele deveria ter algum jeito de usar isso aqui, ó. É. O problema seria um mecanismo pra recarregar. Ah, mas você vai dar um jeito. Não faço ideia do que vocês estão falando. Mas um mosquete aqui, Caim, não tá vendo não, velho? Recarregar esse pra muito complicado. O cara puxou um mosquete. Sabe quando você dá um soco em alguém? Você dá um soco. Ok. Aí você puxa o braço pra trás de novo, pra socar de novo. Henrique, viu? Você recarregou o soco. Não. Interessante. Eu paro paro e começo a explicar eu falo, então, pra fazer recarregar, eu começo a fazer uma explicação técnica. Puta que pariu, eu vou embora. Começo a explicar, eu vou embora. Você vai ser inteligência versus inteligência. Pra você talvez ele vai entender aqui pra você, ó. Eu botei no geral RPG aí. Não, você não entendeu. Uma inteligência minha versus uma do Ift pra ver se ele entende. A explicação. Deu uma inteligência aqui. Super inteligência. É isso. Comeu um de inteligência. Se eu tirasse 20, eu ia dar muita risada. O maluco do nada meteu intelectual, sabe? Aquela hora que ele tava preso lá, tipo, distraidaço lá na. Lá na caverna, não ouvindo os gritos do bicho lá fora, ele tava lendo sobre armas. Então, agora entendeu como funciona o mecanismo, meu colé? Eu não entendi nada. Mas, sinceramente, eu acho que nenhum jogador tá entendendo. Eu só tô falando pra você fazer um bagulho pro Trobo aí, velho. Que ele precisa usar isso aí, cara. Vou tentar de início, talvez só um mecanismo pra ele conseguir dar um disparo inicial. Enquanto isso aí não estiver funcionando, inclusive essas monte de garra aqui, eu acho que a gente podia colocar pra ele dar alguma coisa também. Sei lá, alguma coisa que faça ali a garra dele ficar mais forte. Os caras querem transformar o Trobo num tanque de guerra. Tá errado? Eu. Deixa. Assim, se você quiser, Chastro, você quer essas modificações? O Chastro, ele, não, eu quero ser um guerreiro igual vocês. Aí, ó. Assim, cara. Mas eu queria ter espadas igual a Esteban. Então, aí, tá vendo essas garras aqui, ó? Vou mostrar as garras pra ele. Ele vai. Ah, pode ser, então, pode ser. A gente vai fazer uma coisa tipo com isso aqui pra você, velho. Agora, como é o meu amigo aqui que vai decidir, velho? Eu não sei fazer isso. Tá bom. Só que você vê que ele olha assim, ele fala assim, tá bom, mas ele olha assim pras patas dele, tipo, ele tem meio que garras já, sabe? Ele fica pensando, tipo assim, ele fica meio pensativo, assim, tipo, mano. Como que vai ser isso? Cara, eu não sei, sinceramente. Ele é igual o bicho do Final Fantasy lá, a foto, né? Deixa eu analisar aqui. Tá. Então, o que a gente pode fazer, ó? Deixa eu pensar. Tipo, no seu bico, colocar alguma coisa assim, pra na hora de você picar, além do bico, você conseguir cutucar com a garra. Eu não sei, velho. É complicado essas coisas. Deixa eu ver aqui um inteligência do Chastro pra ver se ele consegue ele pensar em algo ali que ele já tenha visto ou qualquer coisa assim. Só pra. É, eu não sou um tô vendo, até o final desse RPG, o Chastro vira um tanque de guerra, tá mais forte do que. Terminador do futuro. É que ele se defendendo do inventor. Inteligência pura aqui pra ele. Porra! É, ele tá aí, cara,
cara de interrogação, assim. Ele também tá pensando, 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 mas não vem nada na cabeça dele, assim, porque ele já tenha visto, alguma coisa assim. Deixa eu ver. Eu vou fazer um ofício armeiro pra ver se eu consigo criar algum mecanismo. Tá. Não, é, criar agora você não consegue. Não, é, consegue pensar certinho ali, é. Eu falo, tive uma ideia, depois eu vou fazer. As presas das garras você me fala, só não vai pegar umas abelhas de novo. É bom ter cuidado. Que tal uma máscara? Não, máscara ia atrapalhar essa bela barba nossa. Oxe, mas uma máscara de solda aí, sei lá, velho. Boa ideia, depois farei uma máscara. Máscara forjada. Não vende aqui não? Bonitinho. Mas eu faria algo sobre mentira igual essa armadura minha. Oh, ok. Inclusive, ele vende arma mágica, você sabe, Green? Cara, é vender arma mágica. Não é lá tão. Ele consegue fazer o básico do dia a dia pra cidade, porém. Pelo que me aparenta, nada de mágico. Então eu acho que eu vou ter que comprar os materiais pra fazer pra mim, então. Alguma modificação. Queria um tridente melhor. Qual seria a modificação? Talvez eu consiga fazer. Eu só quero que seja forte. Forte. Eu paro. Que tal uma modificação que eu vi nos livros enquanto estudava? Chamada certeira. Que te faz? Daria mais precisão pra você acertar seus ataques com ela. Eu não sei. Eu quase não uso aqui, na verdade, nos combates. Eu gosto de ficar na minha forma de animal. Eu vou pensar ainda o que eu quero. Gente, vamos parar de lenga-lenga e falar com o cara? Verdade. Vocês vão lá então. Se vocês quiserem ir, eu fico aqui. Não, você vai com a gente. Eu vou puxar ele pela barba. Caralho. Você tá descansando em uma semana, basicamente. Eu tento dar um empurrão pra ele soltar a barba. É, pai, beleza, você vai ficar vem com a gente. Faz tá. Ok. Beleza, então, vocês vão pra onde vocês vão? Vocês vão já pro Yaw, né? Reportar isso. O que vocês viram. Ok. Aí eu vou no caminho. Nunca. Cara, aqui não faz nada nessa cidade. É um lugar meio íntimo dos anões. Chastro, pode entrar aqui? Acho que pode, herói. Pode ser, eles não deixaram o entrar um mascarado. É um mascarado diferente. Ele deixa. Igual um... Pô, será que não teria como fazer juntar os modelos? Não. Se eu tivesse um software de modelagem. Eu faria um modelo. Só se você adicionar uma colisão pro Stab, aí você coloca ele em cima, dá lock, seleciona os dois, clica o combine e dá o hinge ali, eu acho. Caralho, é complicado. É. Eu acho que seria mais fácil pegar um trabalho. Modelo. Deixa assim, depois criar um modelo novo. Então, se tivesse o modelo certinho pra baixar desse carinha, eu acho que até conseguiria pelo Blender. Eu importei já uns modelos pelo Blender, só que. Eu acho que. O cara que não faz nada nessa cidade. Agora tá na outra cena. Chapéu é maior do que. É maior. Porém é mesmo. Humano. Salve. Aqui, peraí, minutinho. Caraca, a gente vem até aqui, anda tudo isso, o cara fala pra te esperar ainda. É brincadeira, né, desse, né, gente? Dá vontade de ajudar, velho. Devia ter ficado na forja fazendo... É, brincadeira, velho. Ao menos o mecanismo do... Castro, solta um xingamento aí, né, na linguagem de trovo pra ele, por favor. Silvestre, eu também conheço. Ei, aí ele... Você olha se ele... Eu quero xingamento aqui, Ah, você quer xingamento de quem? Pedi pro trovo xingar o cara também. Xingar Isso. O quê? Ele não, por que eu tô xingando ele? Porque ele tá atrapalhando a nossa aventura, velho. Eu fico olhando com uma cara de perdido os dois conversando. Tem que xingar então pessoas que atrapalham a aventura? Sim. Tá bom, então ele olha se ele. Tô cascando o bico. Aonde, trombo? Aí nessa, o Yaw chega assim, ele ouvindo os gritos, aí ele. Opa, aventureiros, vejo que conseguiram um pet novo? Ele tá bem? Sim.
Ok, bom. Bem-vindo de volta. Novidades? Sim, eu jogo a cabeça assim do bicho de 3 horas. Que isso, cara? Mó trabalho pra tirar e você vai jogar no chão, velho. Você joga mesmo? Eu jogo. Ah, você pode eu sou indelicado. Já joga outro também. Okay. Ele olha então assim, ele olha pra baixo, vê, ele olha, ele agacha assim, ele encosta na cabeça. Ele. Que seria isso? Não faço ideia. Porra, um lobo, exatamente igual um lobo. É, ele olha assim, ele. Ah, tá claro, um lobo. É, ok. Tem os dentes. Bom, aqui, ó, vou mostrar o dente pra ele. Uh-huh. Aí ele olha assim, ele. Nossa, mas. Bom, a experiência que eu tenho com caça, esses dentes são de um lobo mesmo? Sim, desse aqui. Tá vendo aqui a parte faltando? Eu vou mostrar na cabeça. É nessa assim, aí vem o Provence, cochicha alguma coisa no ouvido aqui. Aí ele olha ali, né? Bom, então acho que vocês estão no caminho certo, de fato. Bom. Como é assim? É igual aquele que a gente investigou lá e. Caminho certo. Aquele outro ser. Então, talvez vocês estejam encontrando coisas que talvez o druida não queira que vocês encontrem. E está mandando mais dos bichinhos dele pra você. Porém, o medo é até onde esses bichinhos vão, né? E aí ele olha assim e analisa assim. Aí ele chama Eu olho, dou uma risada e falo, com os punhos desse daqui, pode mandar mais. Ele olha pra aí, rapidão. Como chama o mago lá? Esqueci. Que mago? Dragão Rich. Faringar? Faringar? É. É, ele chama ele. Faringar, vem aqui. Ele aponta assim, ele, por favor, leve pra sua pancada ali. Você pode. Você, que isso, você pode avisar? Eu te dei um bagulho de presente, velho. Ah, não, véio. Tô tristão, velho. Tô bem triste, velho. Tá falando isso em voz alta? Tô triste, tô falando. Ele olha assim, ele. Não, mas isso aqui é uma prova, isso daqui é o que pode ser importante. Isso é spoiler. Pô, é um lobo. O que você precisa estudar? É um lobo. É um lobo, assim, diferente, então talvez tenha algum tipo de magia. Eu comi o coração dele e achei igual. Você comeu o coração do bicho? Sim, tô bem. Aí o Faringar olha assim ali. Mas você sabe que você pode ter complicações caso esse bicho seja algum fruto do caos. Não, mas quando você comeu isso? Gente, quando que eu comi? Eu não lembro. Tem algumas horas. Tipo, algumas horas. É, umas 2, 3 horas, assim. Então é isso aí que o meu amigo falou aí, ó. É, bom, fica de olho então na próxima semana que pode ser que coisas estranhas possam acontecer com você. É tipo ficar azul, ter presa de tubarão e monte de sapo? Não, coisas piores. Talvez um pouco pior. Não, se eu ficar pior, os meus amigos resolvem aqui. Eu falo, já ouvi lenda sobre... Ah, calma, eu vou fazer de botar a mão no PC. Você vai colocar? Tô tipo, fingindo infarto. Enganação, pô. Fora que... O Faractão corre assim até você e fala, oh meu Deus, meu Deus, algumas horas, ele começa a te pegar assim. Em posição de combate. Ele te deita assim no chão, ele vai ver que deitando assim no chão. Eu tirei, eu rolei uma intuição aqui. Ele vai, guardas, levem, me ajudem a levar ele pra... Aí eu vou dar um puta grito e virar uma tartaruga. Ele recua assim, espera, mas... Isso é coisa do caos. Nifty gastou no crítico. Nossa. Ele recua ali. Você tá brincando comigo, não é? Ele tá de caramba. Tô sem reação. É. Você já chegou no nível onde você fala? Eu acho que não, né? No quê? No nível que você fala, eu acho não, que... Não, é um talento pra fazer isso. É, não tem. É o Faringer falando isso, assim, tipo... Já fazer, tá não, com a cabeça, não. É, ele, bom. Faz um... Bom, então. Bom, mas mesmo com as suas piadinhas, toma cuidado aí na próxima semana que coisas estranhas podem acontecer com o seu corpo e provavelmente não vão ser nada agradáveis. É, eu vou voltar pra formular de novo. Okay. Vou deixar. Ele levanta assim, pega a cabeça no chão e leva ali pra sala dele. Essa miniatura tem problema, velho. Eu não esqueço como funciona a física. Próxima vez eu te dou mais nada, viu, Caí? Eu falo, pode dar pra mim, eu pelo menos transformo em coisas úteis. Agora vai ter que usar as cabeças de urso coruja aí que eu te dei. Pode colocar na cabeça. Tem o guitarra depois. Quer que eu tento arrumar ela pra ficar confortável?
Não tem como ficar por favor. Não, ele deixa a ele vê assim falando pros corujas ali. Esse os corujas também é um ser do que veio ali? Não. É só uns corujas que atracostam ali no meio do caminho. Não acho que não é uns corujas, mas tudo bem. Então, de qualquer forma, vocês estão só encontraram esse lobo lá? Ele encontrou a gente. Ok. Então só isso que tinha de útil lá. É, tinha um diário lá. Cadê o diário lá, Caim? Você tinha pegado, né? Caim? Alô? Aí? Oi, voltei. Caim. Cadê o diário lá que você tinha? Ah, eu tiro do diário da minha meu inventário. Que eu guardei, literalmente. Pega aí pro rapaz ali. Eu entrego. Aí nessa, assim, aí sim, o Yar pega assim no diário ali. Bom, vocês acharam isso em qual vila? Dos druidas. Dos druidas. Ok. Excluindo ele dá uma olhada rápida ali, ele, não, isso é muito interessante. Dá pra bater as datas aqui e eu posso levar ali pra outras cidades na próxima reunião, então, pra poder conversar melhor sobre isso e a gente poder ver as datas, ver algo que aconteceu em lugares próximos ali com essas datas. Perfeito. Ele pega assim e entrega pro Provencius. No diário falava do cara que traiu eles lá, né? Do cara que trai. Como assim? Ah, ele pega assim de volta o diário. Não, tô falando pra você, mestre. Ah, fala assim. Ah, tá, ok. Ah, tá. Então ele consegue ler, ele vê ali umas páginas ali. Ele não consegue ler muito bem, não comenta nada na hora. Porém, ele acho que ele provavelmente vai ler depois isso, entendeu? E aí ele fala, então, e algo mais fora isso? E a vila perna de pau? Como não, foi? A gente não foi lá ainda, não. Ah, vocês não foram? Ah, ok. Bom, vocês vão então reportar primeiro. Não, perfeito. É porque a gente tem que vir buscar o rapaz aqui. Ah, sim, claro. Ele não estava aqui quando eu conversei, né? Exatamente. Ok. É, aliás, tá tudo bem aí? Ele olha assim pra você, Green. Aí eu falo, você deve praticar caça, como a maioria dos nobres. Acidente com Amênias. Peraí, você tentou fazer. Você tentou algum tipo de piada e foi jogar abelha em algum colega? Não. Não, eu só tropecei andando pelo caminho, esbarrei numa árvore e retomou as colmeias. Ele olha assim com meu sorrisinho assim, ele, nossa, isso é bem específico, né? Bom, você pode tomar cuidado pra onde você anda. E aí ele chega e depois ele, bom, então só isso. Aí o Provence já veio, o Provence entregando algum papel ali pra ele, alguma coisa, tipo aquelas coisas pra ele ler, assinar, esse tipo de coisa, sabe? Que ele tem afazeres ainda. E ele pergunta assim, então, é só isso? Vocês vão no vilarejo de Pernas de Pau agora? Pra ser o quê, né? E, bom, depois então me reportem lá, eu ainda vou então, quando vocês voltarem, eu vou convocar a reunião novamente pra discutir sobre essas novas informações aqui. Ok? Tá. Ok. E aí você vê ele voltando ali, fazendo as fascinando, pegando um papel ali, alguma coisa. E, meus caros, meia-noite 20. Tô saindo puto. Meia-noite 20, gente. Vocês querem continuar? Não, como vou dormir, velho. Dormir, velho. Ok, então podem deixar aí do jeito que tá. Deixa eu só anotar, então.